Natal de todos os amapaenses. Macapá no meio do mundo. Estamos chegando para mais um show de cobertura. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Hora certa, Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você. Em 3 endereços em Macapá. Eu disse Armazém Brasil Atacarejo. Pintando na sua tela, no seu smartphone, no seu iPhone, no seu iPad, no seu iPod. Desiste isso. O seu computador, você ligado, Rádio Mais Macapá, na sua TV Smart. Seja bem-vindo, Jornada Esportiva Rádio Mais, chegando com mais uma transmissão, Amapazão Sicredi 2024, mais um campeonato promovido pela Federação Amapaense de Futebol. Tivemos ontem um empate, Santana 1, Independente 1, e quem vence hoje, hein? Faça a sua aposta, vamos lá. Para quem é a sua torcida, qual é o seu palpite? O mandante é o Peixe da Amazônia. O Santos, do outro lado, a garotada do Macapá, o time jovem do Macapá, né? A equipe que jogou a Copa São Paulo de Futebol Júnior, o time sub-20 sem o Davidson, que hoje está no América Mineiro, ou melhor, no América do Rio de Janeiro, grande Davidson. Vai nos assistir pela Rádio Mais, né? E você que está sintonizado conosco, já nos acompanhando aqui no canal Campeão Rádio Mais Macapá, o Peixe da Amazônia, que vem invicto no campeonato, hein? São 2 empates e 1 vitória. O Macapá vem de 1 vitória e é apenas 1 vitória. O Macapá havia perdido todos os seus jogos, venceu o São Paulo de virada no último compromisso pelo certame profissional. Daqui a pouquinho, já tenho a escalação do Macapá, já chegou aqui para mim. Daqui a pouco nós vamos passar atualizado a classificação, né? A classificação atualizada do campeonato e também os jogos que ainda restam para essa disputa. Hoje, os jogos de hoje e amanhã são jogos da terceira rodada, atrasados da terceira rodada. O jogo do Santos com o Macapá seria realizado na terceira rodada. Como teve aquele problema, aquela situação jurídica, o Santos ficou sem jogar, voltou, agora realiza a partida da terceira rodada. Para o Macapá é o 6º jogo, para o Santos é o 4º jogo no campeonato amapaense. O próximo compromisso do Macapá depois desse é contra a equipe do Ipiranga. E o Santos, depois desse jogo, tem o Independente no próximo domingo de futebol, 19h23. Hora certa para você conferir em nome do supermercado Santa Lúcia. Presente no seu jeito de viver. Baixe o aplicativo Delivery Santa Lúcia para você comprar em casa com o conforto da sua casa, como se estivesse na loja presencial. Eu já disse para você, hein? Meu amigo, eu tô falando de supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Vai entrar na tela aí, olha, nós temos imagem do gramado do estádio Zerão, chove, deu aquela chuviscada, deu uma parada, né? A expectativa é que tenhamos aí um jogo muito bem, muito bom e muito disputado neste compromisso. Tá entrando na tela ali o árbitro da partida, o senhor Tailan Azevedo. Ele será auxiliado pelo Robson Palheta, o assistente número 1, e pela senhorita Cristiane Mendes, assistente número 2. O quarto árbitro é... Cadê, rapaz? Está aqui. O quarto árbitro, Emerson Gemac e o Leno Freitas. Olha o Leno, rapaz. Está aparecendo aqui o grande Leno Freitas, o pai do meu amigo Luan Patrick. Vou abraçar aqui o Luan. O Ileno, bom trabalho para ele. Faz um tempão que eu não via o Ileno, né? Tá aí na área sendo escalado para fazer a quinta arbitragem no jogo de hoje. A federação tem adotado esse critério. São 2 auxiliares. Um cuida de um lado, o outro cuida do outro. Dá garantia e segurança para quem está apitando o jogo. Não tem problema aqui fora. Pelo menos ontem, o Valdir Cleusso foi quem trabalhou aí, ele e o Samuel, e deram aí a garantia do trabalho da rapaziada que esteve dentro das 4 linhas. O jogo muito bom, apitado pelo árbitro da partida ontem. Quem apitou ontem foi o senhor Cláudio José Ramos. O Cláudio José Ramos foi quem apitou o jogo na partida de ontem. Bom, é o seguinte, já devidamente apresentado,
Nós vamos fazer o intervalo comercial agora, né? Daqui a pouquinho, dentro de 3 minutos, voltamos para mais uma intervenção. O nosso repórter já está adentrando a nossa cabine. Daqui a pouquinho o Joelson vai bater um papo com a rapaziada, entrevistar dirigente, entrevistar jogadores, trazer informações do gramado de jogo para você aqui na Jornada Esportiva Rádio Mais Macapá. A única, graças a Deus, até o presente momento, com todos os jogos, cobertura de todas as partidas do certame profissional neste campeonato amapaense 2024, o Amapazão Sicredi. Voltamos já, Juninho da Puma, equipe apresentada, Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Um novo jeito de comprar.
Muito bem, estamos de volta ao vivo, canal Campeão Rádio Mais Macapá, o esporte que você gosta, a gente faz. Você tá ligado? Rádio Mais, né? Falamos em nome do supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Chegou a escalação do Santos aqui. Chegou a escalação do Santos, já temos a escalação do Macapá, o trio de arbitragem também já está definido. Já daqui a pouquinho vamos trazer todas as informações para você acerca dos atletas que estão esparramados ali, né? Você tem imagem do gramado, uma imagem aberta, né, do gramado do Estádio Zerão. Muito castigado, dica de passagem. Eu queria que o Joelson daqui a pouco vai pro gramado. E tem jogador que não fala, mas tem jogador que fala. Então, eu queria que ele perguntasse para o atleta como é que está o gramado, né? Como é que está o solo? Porque se o gramado estiver ruim, não tem como ter um bom futebol, né? Aquele futebol bonito, futebol arte, não dá para jogar dessa maneira. Então, eu queria que o atleta falasse. Isso aqui é 25, é? 25, Djabaiano. Que maravilha. É Djabaiano o nome do cara, né? Estou pegando a escalação da equipe do Santos, um baiano. Será que ele vai querer acarajé depois do jogo? Bom, vamos aguardar, né? Daqui a pouquinho, escalação definida. O Joel está só se organizando para descer. Daqui a pouco, todas as informações do gramado de jogo aqui no Olímpico Milton de Souza Corrêa, ou Zerão. Vou passar a escalação quando as equipes estiverem entrando, mas nós já temos aqui. Se você quiser perguntar alguma coisa, eu ainda não estou no chat da Rádio Mais, ainda não estou ouvindo. Qual é a nossa enquete aí, diretor? Para quem vai sua torcida? Deixa eu abrir aqui o chat rapidinho, para a rapaziada que nos acompanha, né? Para ver quem já está conosco, conectado, sintonizado aqui no canal Rádio Mais Macapá. Estou só pegando os reservas aqui, viu, Jorge? Meu amigo. Está monetizada a parada. Olha, nós já temos 12 pessoas conosco. Para quem é a sua torcida, é isso? Para quem vai sua torcida. Aí nós temos aqui Santos, empate e Macapá. 83% para os 9%. Na banca de apostas, o Santos está disparado. Ah, cadê? A Érica está nos assistindo. Deixa eu mandar um abraço para a Érica aqui. Olha, deixa eu registrar minha amiga Érica Duarte. Estou triste, ontem Independente perdeu ontem. Não perdeu, Érica. Ele simplesmente não ganhou 2 pontos. Mas o Independente é o único invicto no campeonato amapaense. Já pegou aqui? Eu vou só pegar prepara logo esse teu aqui, Jôs. Enquanto eu faço o registro dos nossos patrocinadores, para daqui a pouco liberar você para ir ao gramado. Cumprimento o nosso público, o microfone já está ligado. Dá ganho aí, Juninho, para cumprimentar o Joelso Santos, ele que está conosco hoje na pista, fazendo bate-papo com a rapaziada, fazendo registro com a rapaziada lá no gramado do Olímpico. Joelso, abraço, boa noite, bom trabalho, seja bem-vindo, Joelso. Muito obrigado, meu grande Barbosa Neto. Boa noite a todos os nossos telespectadores, o público em geral, para você torcedor, para você ouvinte, para você que é amante do futebol amapaense. É o Amapazão Sicredi 2024. E aí, claro, um grande jogo hoje, decisão para a equipe do Esporte Clube Macapá, que vem, né, tentando uma reação para sair da zona vermelha do campeonato amapaense. Santos vem tentando aí uma classificação, que se ganhar hoje vai a 8 pontos. E a equipe do Macapá precisa mais do que nunca da vitória. Então, algumas mudanças foram feitas na equipe do Esporte Clube Macapá. Daqui a pouquinho a gente vai estar informando. Mas a equipe do Santos vem focada. Agora há pouco estive conversando com o professor Minga lá embaixo. Ele estava me passando uma informação que a equipe vem determinada para ganhar esses 3 pontinhos, para alcançar aí os seus 8 pontos, para chegar bem na tabela. E quem sabe aí já numa próxima partida conseguir a classificação. Campeonato. Nesse momento está bastante embolado na zona, digamos assim, na parte de baixo da tabela. A briga está boa, né? A briga está boa, já que ontem tivemos um empate da equipe do Santana com a equipe do Independente, que não foi bom para o Santana. O Santana fica com seus 5 pontos. Só que o Santana tem 2 jogos ainda, né? Tem 2 jogos a menos, né? Que se ganhar os próximos jogos, consegue chegar aí aos seus 11 pontos. O Santana, Joel, o Santana tem o confronto direto com o Santos. O Santana vai jogar contra o Santos.
Olha, o Rosinaldo Maia, boa tarde, ele mandou. Boa tarde, Mano Barbosa. Tô só esperando a hora de mais essa... Não entendi. Bom, a ideia está falando da Rádio Mais Macapá, né? Obrigado, Mano, pelo carinho da sua audiência. Estamos conosco, está conosco ligado no canal Campeão Rádio Mais Macapá. Joelson, fica à vontade aí para fazer aí a tua conclusão nesta primeira participação, meu amigo, vai lá. Tranquilo, Barbosa. Como eu havia falado agora há pouco, a parte de baixo da tabela está bastante enrolada, bastante mesmo, porque a briga está feia. Né, para não cair hoje. Hoje a gente sabe que 2024 é o primeiro ano que o Amapá presa. Né, que se de repente, por uma eventualidade, o São Paulo e de repente o Sport Clube Macapá não ganhar hoje, vai ficar numa situação. Não ganhar hoje vai ficar numa situação bem complicada na competição. É, sim, sim. O Macapá, se não vencer do Santos, ele vai ficar com 3 pontos e tem um confronto direto contra o Ipiranga. Aí ele vai ser obrigado a vencer o Ipiranga para ir a 6, só que o Ipiranga já tem 7. E o Ipiranga briga por classificação. Sim, o Ipiranga precisa vencer do Macapá, que é o último jogo do Ipiranga, para chegar a 10. Então, todo jogo agora é importante demais. Você não quer usar o meu fone? Está tudo bem? Está beleza? O áudio está igual aí? Ah, então pronto. O nosso diretor está testando aí a situação de áudio aqui na nossa transmissão. Eu estou falando dessa matemática aqui com o Joelson, porque eu já fiz essa matemática, né? Todo jogo, a partir de hoje, a partir de ontem, no caso, desde ontem, nós já temos decisão para classificação e para rebaixamento. O Independente já está classificado. O Independente já está classificado para a próxima fase. O Trem, matematicamente, já está classificado porque nós temos confronto direto. Eu falei de Macapá e Ipiranga. Em caso de vitória do Ipiranga, o Ipiranga vai a 10. E se o Macapá não vencer hoje aqui, ele corre muito risco de rebaixamento. Amanhã, no jogo do Trem com o São Paulo joga a vida dele. Porque o São Paulo tem 1 ponto. Então, o São Paulo precisa vencer do Trem amanhã, é para chegar a 4, e vencer do Santana. Aí tem o confronto do Santana com o São Paulo. O Santana tem 5, enfrenta o Santos, mas ele enfrenta o São Paulo, então é um confronto direto pelo rebaixamento. Então, Macapá, São Paulo e Santana, o Santana com uma exceção, porque ele tem 2 jogos ainda... Mas o São Paulo, que só tem 1 ponto, só chega a 7, e o Macapá, que só tem 3 pontos, se vencer os 2 jogos, chega a 9, mas a definição desse compromisso do Macapá no campeonato é a partir do jogo de hoje. E do São Paulo, a partir do jogo de amanhã, que se o São Paulo não conseguir pontuar, se o São Paulo não vencer, se ele pelo menos só empatar, ele vai estar matematicamente rebaixado para o campeonato, para a segunda divisão do campeonato em 2025. Por isso, o São Paulo vem com tudo. Ontem, o Santana já demonstrou uma evolução muito grande, inclusive, cumprimentei o presidente Edelso Fernandes, a quem eu mando um abraço, o presidente Edelso nos cumprimentou lá embaixo e disse o seguinte, deu uma moral, disse assim, olha, Barbosa Neto, eu acompanho a transmissão da Rádio Mais, vejo os comentários do Ivaí, dos seus convidados que comentam o jogo, parabéns pelo trabalho de forma imparcial. Isso é legal. O espetáculo ele é feito pelos atletas dentro de campo. E pela arbitragem também, que quando passa despercebido, dá espetáculo. Cabe a nós aqui narrar o jogo, fazer um comentário, mostrar a imagem no mente. Você está com imagem, então a imagem no mente. Aí cabe a interpretação dos nossos comentaristas. Hoje nós, infelizmente, não temos o Ivaí aqui conosco, mas o Ivaí é o cara que faz o comentário sobre a arbitragem. Então, a matemática é esta. O jogo hoje é importantíssimo para o Macapá. O Santos está tranquilo. Eu posso dizer que o Santos está tranquilo, porque o Santos tem
com o jogo de hoje é o quarto. Então, ainda tem mais três jogos para realizar. Então, o Santos tem realmente, como eu posso dizer, bala na agulha, né, e tem gordura para queimar. Vamos aguardar, né? Você está ligado na Rádio Mais, em nome do Armazém Brasil, Atacarejo, Economia e Praticidade, perto de você, em três endereços em Macapá. Eu vou só confirmar a arbitragem aqui, o árbitro da partida é o senhor, olha, o meu querido amigo Ivaí, que eu acabei de falar o nome dele, ele já me mandou aqui a arbitragem, né? O Emerson Gemac é o quarto árbitro, e o quinto árbitro é o Leno Freitas. Beleza? Bom, deixa eu liberar o Joelson aqui. Eu, para liberar o Joelson, tenho que testar o sistema que ele vai levar lá para baixo. Então, vamos chamar um intervalinho, Juninho? Último intervalo comercial para você. Em nome da navegação Ana Beatriz, da ABB Macapá, o Clube da Família Mapaense, Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto, 991-72-1012. E Oeste Piscina, tudo para a sua piscina. Está na hora do intervalo. Voltamos já já, em definitivo, com Santos e Macapá. A Mapazão Sicredi 2024 é na Rádio Mais. O esporte que você gosta, a gente faz. O novo jeito de estrutura aquática para como é que é? Estamos de volta! Eu só queria saber cadê o meu fone. O meu fone, então, por onde? Ficou? Bom, então vamos lá. Deixa eu só atualizar. Tirei, gente.
Beleza pura, sem mistura, estamos de volta ao vivo. Canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Tudo pronto, mais um jogo que vai acontecer. Olha, o Baqueta tá mandando mensagem aqui no nosso chat, né? É, vamos ver se a gente consegue resolver aqui. É, cadê? Me mandou mensagem aqui. Legal, legal. Atualizando você com as informações aqui no canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. São 19h46, 19h46, hora certa para você conferir em nome de Val Esportes, www.valesportes.net. Já pensou em apostar no seu time do coração e concorrer a uma bis 125 zero quilômetro ou 15 mil no Pix? Pois é, aporte a partir de R$5 e concorra. Tá aqui, Val Esportes, para você. Armazém Brasil, Atacarejo, Economia e Praticidade, em 3 endereços em Macapá. Falamos também em nome da ABB Macapá, o clube da família amapaense. Deixa eu ver se o Joelson já chegou lá por baixo. Se tiver tudo ok, Joelson, me cumprimenta aí. Cumprimenta o público. Fala, Joelson. Ainda não, né? Ainda não temos o Joelson? Ainda não, né? Tá chegando ainda para se organizar lá embaixo, para trazer a participação dele aqui dentro da nossa jornada esportiva. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Né, os atletas ali no posicionamento daqui a pouco. Estamos aguardando a entrada dos atletas para o momento protocolar. Em breve será inaugurado o novo Porto Ana Beatriz em Santana. Com o novo Eno Probiótico, depois de cada ida ao banheiro, você se sente assim. Tome Eno Probiótico diariamente e ajude a regular sua... e 77 veículos de passeio. Ana Beatriz, um verdadeiro turismo nos rios da Amazônia, né? Que beleza, a viagem confortável. Agradecendo o carinho da sua audiência. Você tá ligado no Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Escalação já definida, cadê ela? Mandou? Vamos ver se a gente consegue atualizar aqui essas informações do canal. Tudo certo? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Beleza pura, então. Já está me ouvindo? Pode usar o microfone, Joelson. Já te chamei. Deixa eu cumprimentar você do gramado. Ô, Joelson, momento... deixa eu falar aqui com o Joelson. Joelson, só lembrando, momento triste para o futebol amapaense, para a federação. Hoje, nós tivemos o falecimento, a perda do seu Nelson, né? Deveremos ter um minuto de silêncio aí. Queria que você anotasse direitinho o nome completo de quem vai ser... Deve ser homenageado, a federação deve fazer isso aí pelo seu Nelson. Ele era o motorista da federação, motorista da ambulância, e se foi. Hoje se foi, de que Deus conforte o coração da família, de que Deus receba no meio dos seus escolhidos. Ô, Joelson, bom trabalho aí embaixo, Joelson. Muito bem, Barbosa, nosso muito boa noite para você, telespectador, para você que está nos acompanhando, para todo o Brasil, todo o estado do Amapá, através da Rádio Mais Macapá. E claro, para esse grande jogo hoje, esse clássico amapaense entre a equipe do Santos e a equipe do Esporte Clube Macapá, já aqui pelo gramado, no campo de jogo. E olha, Barbosa, o campo está bastante massacrado, realmente. Eu estou aqui pisando no gramado do Olímpico Zerão. O campo está ruim, cheio de buraco e também um gramado alto, né? Isso vai dificultar bastante... Né, para os atletas que têm um pouco de qualidade, que são os caras que tocam mais a bola, que têm aquela categoria, e aí fica ruim para a bola rolar. Né? Daqui a pouquinho, Barbosa, a gente já pode bater a escalação, quando você pedir aí, já estamos com a escalação do Santos e com a escalação do Esporte Clube Macapá,
E também vamos pegar a informação do nosso, né, querido funcionário da federação que acabou falecendo. E com certeza vai ser colocado aí o minuto de silêncio em respeito em memória do nosso grande amigo, para que a família, os amigos próximos, colegas de trabalho, tenham esse momento aí de solidarizar com a família, né, por essa perda irreparável para o nosso futebol, para a nossa federação, que é um cara que prestava serviço, que era o motorista da nossa ambulância e que estava presente em todos os jogos do Amapazão Barbosa. Muito bem, tem a participação de Joelso Santos dentro da nossa jornada esportiva. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. As duas equipes já estão escaladas. Eu vou pedir a escalação daqui a pouco para o Joelso. Ele vai me confirmar daqui a pouco também. Dentro das quatro linhas aqui, o futebol não para. Falamos em nome da Oeste Piscina. Cadê a proprietária da Oeste Piscina? Não me respondeu aqui, dona Mariane. Vamos ver se a gente consegue, que ela parece estar sem internet, né? Olha, não conseguiu nem ouvir aqui a nossa mensagem. Então vamos lá. As duas equipes adentrando ao gramado, Joelson. Pode botar o microfone, Joelson. Fica à vontade aí por baixo, rapidinho, Joelson. Vamos lá. Muito bem, Barbosa. E olha, também quero informar, Barbosa, que além desse minuto de silêncio que vai ser protocolado pela equipe, né, de arbitragem, em homenagem ao seu Nelson, que foi o nosso querido Nelson que faleceu, motorista da ambulância, vamos ter também aí uma homenagem para o João Leonardo, que também faleceu de dengue, né? Infelizmente, essa doença que tem, né, esse vírus da dengue que tem levado muitas vidas. O Leonardo, ele jogava no Canaã, né? E ele era um atleta que jogou junto com o Diego Santos, que é filho do nosso grande Bené, que é comentarista de futebol e que também atua pela equipe do Esporte Clube Macapá. Vamos fazer essa homenagem a ele também, viu, Barbosa? Muito bem, aí o Joelso Santos, momento protocolar. Vamos acompanhar a execução do hino nacional. Aplausos do público, momento protocolar executado, tá aí os cumprimentos, esse cumprimento faz parte do fair play, o fair play do futebol que é adotado há muito tempo, desde o tempo da Covid, né, cara? Na verdade, muito antes já existia isto e nós temos aí esse carinho, esse respeito entre os atletas, né, porque são adversários, estão jogando dentro de campo, mas são colegas de profissão, e isso vale muito. Vamos lá, para aquela foto oficial, os capitães também estão ali para aquele momento importante. Vamos ter a foto dos capitães, o Juninho pelo lado do Macapá e o Luciano pelo lado do Santos. Ô, Joelson, fica à vontade aí, viu? Você pode chamar atleta, conversar com todo mundo. Você tá com um canhão na tua mão aí, Joelson. Tá falando na maior audiência, meu amigo. Muito bem, Barbosa. Daqui a pouquinho a gente vai estar pegando aí, ó, a homenagem do jogador da equipe do Esporte Clube Macapá, do Diego dos Santos, o zagueiro do Macapá, que jogou
com um atleta, que é o João Leonardo, do, no Canaã. O rapaz, o garoto que era de Alagoas. E aí faleceu hoje com dengue, né? Estava com dengue, acabou falecendo, infelizmente. E agora sendo prestada essa homenagem a ele, com a foto dele, com um cartaz ali, para que fique registrado ao futebol amapaense e a todo o Brasil. Né? Isso é de muita importância, uma relevância muito grande, esse respeito, o carinho, né, de companheiros de clubes quando estavam no Canaã. Então, recordar, né, de registrar esse momento para a família, isso é muito grandioso. E, claro, principalmente para os colegas que estiveram presentes, que jogaram juntamente com o João Leonardo no Canaã. Né? Barbosa. Aí, portanto, registro feito do grande Joelson Santos. Vamos lá. Está ali, olha, a homenagem dos atletas do Macapá para o atleta que estava, que está sendo homenageado. Então, agora o Macapá vai para a foto, né? Você tá ligado na Rádio Mais Macapá? Bom, deixa eu só colocar aqui o... Tô recebendo uma mensagem com o número do telefone. O Instagram da Oeste Piscina, rapaz. É? Oeste... Vamos lá, então. Daí os atletas... Ô, Barbosa, já... vou pegar rapidinho aqui. Pode falar. O Diego, que é jogador do Macapá, ele que trouxe essa homenagem, né, rapidinho aqui pro futebol, de um atleta que era do Canaã, que jogou com ele. Ele estava me falando em relação a isso, que faleceu de dengue, foi isso, Diego? E você prestou solidarizar essa homenagem para deixar registrado não só para o futebol mapaense, mas para todo o Brasil, não é isso? É, a gente sabe que uma perda sempre é muito difícil para a gente, mas acredito que no meio do futebol a gente cria irmãos, que mesmo não sendo de sangue, de vivência e de sonho, a gente acaba criando esse laço muito forte. E o João é um cara que cresceu jogando comigo no futebol lá no Canaã, então é muito importante, um jogador muito importante para mim, muito especial. E eu não poderia deixar de fazer essa homenagem para ele. E na pré-eleição eu estava falando para os meninos que ele daria tudo para estar aqui com a gente, realizando o sonho dele, jogando futebol, que era o tão sonhado sonho dele. Então, é que eles entrassem dentro de campo com essa mentalidade, de que eles têm a oportunidade, têm a dádiva e a oportunidade da vida, e que eles entrem, sejam campeões da vida, de por estar vivo, e respirando e aproveitando cada segundo da vida. E que eles entrem lá dentro de campo e façam o que eles sabem fazer de melhor, que é jogar futebol. Aí falou o Diego dos Santos, né? Ele que hoje se encontra no banco de reserva, por opção do treinador, né, Miguel, e agora sendo respeitado um minuto de silêncio ao nosso grande Nelson, funcionário da federação, motorista da ambulância, Barbosa. Vamos respeitar. O árbitro mexe na bola, o time do Macapá começa o jogo. Sendo respeitado o minuto de silêncio em memória do seu Nelson, eu faço uma lembrança aqui, que toda vez que eu encontrava o seu Nelson, ele tinha um carro vermelho, um Palio vermelho. E quando eu encontrava naquele veículo em frente à federação, sempre o cumprimentei. Então, são pessoas que deixam o seu legado e que fazem o seu trabalho com dignidade. Vem em paz, meu amigo. Olha o Santos chegando pelo lado direito, a bola tocada, primeiro lance de ataque, a bola foi para fora. A jogada ali do Felipe, jogador da equipe do Santos. A bola se perde pela linha de fundo, tiro de meta. O Santos está escalado, nós nem passamos a escalação, né?
Deixa eu passar a escalação das duas equipes aqui para o torcedor que nos acompanha. Santos e Macapá. O Macapá joga com 1, Ronaldo, 3, Felipe, 5, Cássio, meia dúzia, André Luiz, 7, Sanderson, 8, Luiz Felipe, 10, Afuá, 9, Zazia, Taíde, 14, Jeremias, 18, Juninho e número 23, Jonathan. O Santos, Xandão, número 1, Felipe, 2, Davi, 3, João Carlos, 4 e Renatinho, Eduardo, camisa 13. Renatinho, 15, Jesus, 7, Leandro, 8, Luciano, 9, Doc, número 10 e Danilo Lourinho, camisa número 11. O time do técnico José Domingos Zuminga e o time do técnico Miguel Ciruca. O Macapá que tem hoje no banco o professor Carlos Figueira. Chegando pelo lado, tentando aproveitar a jogada, recupera a bola. O jogador da equipe do Macapá, a bola saiu, arremesso lateral para o Santos fazer a cobrança. 1 minuto e meio de jogo, começando a partida. Mais um jogo do campeonato amapaense, o Amapazão Sicredi 2024. O jogador do Macapá sentiu ali, hein? Quem é? O camisa número 3 do Macapá, o Felipe. Na disputa de bola, acabou se machucando, pediu ali, tá mancando o Felipe, hein? Já é uma preocupação para o técnico do Esporte Clube Macapá. O Jeremias chega para dar o bote, a bola está sendo dominada pelo João Carlos. João Carlos e Davi Araguari. Tá aí o Davizão, Davi Boi. Domina a bola pelo time do Santos. Faz a inversão da jogada, tenta o lançamento longo. Vai subir o Cássio para fazer o corte de cabeça. A bola vem pelo meio, volta para o peixe. Está aí o Luciano tentando a jogada em profundidade. A bola batida de longe. Primeira finalização em direção ao gol. A bola se perde pela linha de fundo. Reposição de bola para a equipe do Esporte Clube Macapá fazer a cobrança. Acesse www.valesportes.net. Já pensou em apostar no seu time do coração e concorrer a uma BIS 125 zero quilômetro? Ou um Pix de R$15 mil? É. Aporte a partir de R$5 e concorra. Macapá com a bola dominada, lançamento feito na frente. O Jeremias vai partir atrás dela, o Davi vai chegar. São dois jogadores do Macapá chegando no lance. O Davi tira de qualquer maneira. A bola saiu, arremesso lateral para a equipe do Leão da Avenida Fábio. Se prepara para movimentar o da camisa meia dúzia, o André Luiz. Faz o toque pelo meio, Juninho. Aí para a jogada, tentando o passe pelo lado, o Canhoto recupera a posse de bola o time do Santos. Tentou girar, já se deu bem na parada. Vem para a bola, bonito lance do Leandro. Conduz a bola pelo lado, tenta a jogada em profundidade. Vai chegar ali o Felipe. Chega para fazer o corte de qualquer maneira. Sai jogando com o Jeremias. Domina o Jeremias, o jogador do Macapá está sentindo ali. O jogo do Macapá que está no chão é... Deixa eu só identificar ali, está levando a mão ao rosto. A pancada no rosto, ele está reclamando disso. Juninho? Vamos ver só quem é o atleta. Ah, beleza, tá certo. O jogador do Macapá está sendo... Nem precisou do atendimento. Está voltando para o jogo ali, o atleta... A bola é do Santos, aqui na lateral. Lateral cobrado, está devolvendo a bola. Lançamento na frente, buscando o Jonathan. Davi chega para fazer o corte de cabeça. O jogador que estava machucado do Macapá é o Luiz Felipe. Arremesso lateral, André Luiz. Faz a cobrança, busca contato no campo de ataque. Vai tentando aproveitar aqui pelo lado do Canhoto o camisa número 8, Luiz Felipe. Trabalha a bola, o peixe da Amazônia. Estamos com o Joelso Santos, lá no gramado, acompanhando tudo. Você pode mandar sua mensagem, interagir conosco no canal da Rádio Mais, participando da nossa enquete. Lançamento feito no campo de ataque. Lançamento feito no campo de ataque para a equipe do Santos. Tranquilo para o goleiro do Esporte Clube Macapá. Está jogando o camisa meia dúzia, o André Luiz faz o lançamento, buscava a jogada pelo lado direito. Galera já está sintonizada conosco, acompanhando o canal Campeão Rádio Mais. Mande a sua mensagem no chat. Olha o lançamento feito aqui pelo lado esquerdo, melhor para a zaga do Santos. Davi Araguari tem a posse de bola. Vai tentando o passe no campo de ataque lá pelo lado canhoto.
A posse de bola é para a equipe do Sport Clube Macapá. Música boa, vamos Leão da FAB, tá mandando coraçãozinho aqui, olha. Samuel Santos, já ligado na melhor transmissão depois de fazer um treino no aeroporto. É, ele se condiciona, meu amigo Samuel dos Santos. Isabela, vamos Macapá. Francisco Valdemiro Silva Filho, abraço aí para a equipe, estou aqui na torcida pelo Macapá. O Esquerdinha, grande esquerda. Bola dominada pelo Felipe. O peixe vai subindo, recupera Juninho. Deixa para o camisa meia dúzia o André Luiz. Lançamento feito, um dos destaques do Macapá na Copa São Paulo, o André Luiz, hein? Sobrou para o camisa número 8 do Macapá. Protege bem, na habilidade, Luiz Felipe. André Luiz tentou driblar, foi desarmado. Luciano chegou, recupera de novo o André Luiz. Faz o passe para frente. Domina a bola Felipe, pelo time do Santos. Gira, deixa atrás, entrega para o Doc. Vem buscar o jogo, Doc. Gira para buscar o espaço, trabalhando na intermediária pelo campo de defesa. Domina a bola pelo lado, canhoto. O Renatinho. É o Eduardo que joga com a 13 por lá. Só me confundi, que o Renatinho está com a 15. O Eduardo com a 13. Boa bola. Domina Danilo. Danilo Lourinho pedalou para cima do Jeremias. Protegeu. Jeremias recuperou a bola pelo time do Macapá. Se manda, vai embora o garoto Jeremias. Leva vantagem pelo lado canhoto. Se manda, vai embora. Esticou na frente, vai para o chão. O árbitro paralisa e marca a falta. A falta está marcada na tua frente, Joelso Santos, anotando tudo. É, Joelso, você está com um caderno de anotações, hein? Em nome do Armazém Brasil Atacarejo. Fala, Joelso. Muito bem, Barbosa. Agora uma falta que pertence à equipe do Sport Clube Macapá, aqui pelo lado esquerdo, né? Já chegou forte, chegou firme ali. E até então, um detalhe importante também, Barbosa, é que o treinador, não, na verdade, eu acredito que é o preparador físico do Sport Clube Macapá, ele está, hoje ele está como treinador, né, na beira do campo, e aí já teve umas duas ou três vezes desentendimento com o quarto árbitro. Olha, jogada boa para dentro da área, arranca da meta, Xandão para fazer a defesa pelo time do Santos. Tentou sair jogando rápido, se recompõe o time do Macapá, o Xandão prefere segurar o lance para sair trabalhando na zona defensiva. Bola dominada pelo jogador que é João Carlos. Toca pelo meio para o Doc. O peixe da Amazônia, o Santos jogando de branco e preto, natural, né? E o time do Macapá de azul, o leão da Avenida FAB. A bola chegou no craque Minga, rapaz. É. Tá aí o professor José Domingos, o Minga. Destaque na tela aqui da Rádio Mais Macapá. Lançamento feito na frente, Felipe. Toca a bola o time do Santos. Vai o Luciano entregando bola para o Leandro. Ele dribla na contramão, deixa para o Felipe. Bola atrás, Davi Araguari. Dele para o João Carlos. Vem conduzindo o Santos pelo corredor canhoto. A marcação do Jonathan chega, ele faz o passe na frente. Boa bola, mesmo caído. Chegou no Renatinho. Domina a bola o jogador do Santos, tentava a ultrapassagem. Briga pela posse de bola o jogador do Macapá. A bola saiu. Arremesso lateral para o Leão da Avenida FAB. Acesse o canal do Sport Clube Macapá no YouTube. Canal do Leão, hein? Você fica sabendo de tudo e o Macapá também transmite os seus eventos, as suas programações lá no canal do YouTube. E no Instagram do Macapá, né, bicho? Tem muita gente que acompanha o Insta. O Instagram do Macapá subiu muito depois da disputa, né, da boa apresentação do Macapá na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Agradecer aqui a diretoria do Macapá pelo apoio para com a nossa equipe no jogo de hoje. Obrigado. A bola dominada pelo time do Santos. Xandão, que isso, Xandão! Meu amigo, quase sem querer, o Jeremias. Quero ver esse lance de novo, hein? O Xandão foi tentar sair jogando, ele jogou a bola na cabeça do Jeremias. Parece goleiro da Espanha, Juninho. Que saiu jogando, entregou a bola no pé do Rodrigo. O Rodrigo deu um totozinho por cima dele e fez o gol, né? Rapaz, olha, o Xandão entregou a bola. Na verdade, ele não entregou. Ele bateu, a bola bateu na cabeça do Jeremias. Se o Jeremias consegue dominar, ele teria muita facilidade. Porque o Xandão saiu jogando, você vai observar que ele vai, olha, ele domina a bola e tenta bater, olha. Aí a bola tocou na cabeça do Jeremias e não foi na direção do gol. Se vai, fatalmente seria gol, porque não tinha goleiro. Olha a bola, tocada pela direita para o Felipe, ganhou. Se manda Danilo Lourinho, Luciano pediu, Danilo pediu também. Bola batida para o meio da área, por baixo, pinta para fazer o corte o jogador do Macapá.
E o Cássio quem tirou mais uma. Se manda Jeremias. Perdeu a bola para o Felipe. Recuperou o jogador da equipe do Santos. Doc. Entrega para o seu companheiro da número 8, Leandro. Fez a bola batida de longe. Linha de fundo. Reposição de bola para a equipe do Esporte Clube Macapá fazer a cobrança. Vai, Joelson. É com você, filho. Muito bem, Barbosa. O Leandro Pires teve a chance aí com a bola da equipe do Santos. Bateu muito forte, mas ela foi para fora. Sempre em nome de Val Esporte, a sua plataforma de jogos de apostas online com mais segurança e com a melhor cotação do mercado. Só você procurar no www.valesporte.net. A melhor cotação do mercado, claro, só na Val Esporte. Legal, tá aí o Joelson Santos valorizando o nosso parceiro. Tá conosco, obrigado pelo prestígio, obrigado pelo carinho. Aproveitar para abraçar o secretário municipal de esportes, Bruno Igreja. Tá ligado na Rádio Mais. Obrigado, Bruno, secretário municipal, parceiro do prefeito Antônio Furlan. O prefeitão de Macapá. Olha o lançamento feito, vamos ver quem chega primeiro. O Jonathan chegou, dominou. Saiu com ela para dentro, por baixo, pintou o corte. O Jonathan cometeu a falta. Olha, é a segunda falha que eu vejo da zaga do Santos. E o Jonathan cometeu a falta aí, hein, Joelson? Pois é, Barbosa. É, deu bobeira ali, quase chega a equipe do Esporte Clube Macapá, mas aí acabou cometendo a falta e o árbitro em cima do lance, o senhor Tailan, marcou corretamente a falta. Detalhe importante, Barbosa, também que o Pio, como é conhecido, né, o preparador físico da equipe do Esporte Clube Macapá, ele assumiu o comando da equipe após o Miguel Ciruca ser expulso na última partida, está fora do jogo de hoje diante da equipe do Santos, viu? Olha, o Davidson está assistindo a gente, Ninda Pumo. O Davidson está no Rio de Janeiro, no América, há mais de uma semana, duas semanas, né? O Davidson está treinando para a disputa da segunda divisão do Campeonato Carioca, que começa logo após a primeira, né? Davidson, sucesso para você, filho. Obrigado por estar assistindo a Rádio Mais, estamos torcendo por você, pela tua carreira, pela tua vida, pelo teu sucesso. Represente bem o futebol amapaense, os teus amigos do Macapá estão aqui. Bola do Felipe, domina o peixe. Se manda para o campo de ataque, boa bola para o Danilo Lourinho. Luciano, toca pelo meio, Leandro. É habilidoso, o Doc gira para cima da marcação do primeiro contrário, protege bem na caneta esquerda. Faz o passe, vem brigar por ela, ganhou a bola. Olha o contra-ataque do Macapá pelo lado direito, vai para o chão, o árbitro paralisa e marca a falta. A falta está marcada, todo mundo, os jogadores do Santos reclamaram de uma falta anterior, mas olha, a roubada de bola foi muito forte ali do Zazi Ataíde, hein, meu caro Joelson? O Zazi, jogador de muita velocidade, força física, apesar de ser franzino, mas é muito bom jogador, o Zazi. E ele ia em direção ao gol, e o João Carlos deu uma mãozada nele, e o árbitro, o senhor Tailan, marcou corretamente a falta. E já advertiu verbalmente. E falta que falta que pertence à equipe do Esporte Clube Macapá, Barbosa. Se prepara, Juninho, para fazer a cobrança da falta. Não, Juninho foi para a área, hein? É o Felipe. Bateu na bola o Felipe, colocou a bola na área. O toque de cabeça para dentro. Olha, o Juninho vem para a dividida. Foi lá em cima o goleiro Xandão para fazer a defesa. Tenta sair jogando rápido o Xandão. A bola ficou de graça para o goleiro Ronaldo. Domina a bola o jogador do Macapá. Faz o lançamento buscando aqui o lado esquerdo com o Jeremias. Ele sobe. Chega Davi para fazer o corte pelo time do Santos. Olha, o Ismael. Ô, meu filho, um beijo para você. Meu músico preferido. Ismael Carlos Souza Barbosa, primo do Ronald. Está nos assistindo lá no Telégrafo em Belém do Pará. Chega Davi para tocar na bola o jogador da equipe do Santos. 0 para o Santos, 0 para o Macapá. Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você. Domina a bola o time do Macapá. Aqui pelo lado do canhoto, tenta a passagem. Luciano vem para dar o bote. Recupera Doc. É na dividida Luiz Felipe. Doc fica com ela. Começa atrás com Davi Araguari. Olha o cidadão, o Ronaldo Amaral Salomão. Boa noite, amigo da Rádio Mais. Acompanhando o amigo Amaral. Tá nos comentários, o grande Amaral. Olha o Santos chegando, bomba a bola pra dentro da área, por baixo, tira de qualquer maneira a zaga do Macapá. Luiz Felipe tenta o passe pro Jonathan, caiu no Juninho, ele faz a jogada em velocidade pelo lado.
Essa bola vai quicar, o Davi vai tocar de cabeça, deixar de graça ali para o goleirão da equipe do Santos, o Xandão. Está jogando pelo meio, Eduardo vem, brigou por ela, recuperou a bola, o jogador do Macapá foi desarmado. Perdeu a passada por ali, o Afuá. Agora recuperou, ganhou a parada, o Afuá. Vem para a dividida, na posse de bola, a briga é boa. Domina a bola o time do Macapá. Luiz Felipe. Toca pelo lado direito, se manda, vai embora o jogador que é o Felipe. Felipe, Luiz Felipe, fez o lançamento. A bola bateu na marcação, foi para fora. Arremesso lateral para o Esporte Clube Macapá fazer Bosa. 16 minutos de jogo deste primeiro tempo. No placar do Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. 0 para o Santos, 0 para o Macapá. Fala, Joelson. Detalhe importantíssimo, Barbosa. O jogador da camisa 8 do Esporte Clube Macapá, o Luiz Felipe. Um jogador de muita força física, que tem se destacado muito dentro da equipe. E principalmente nesse jogo, nesse primeiro momento, ele é um jogador que está dando volume no ataque da equipe do Esporte Clube Macapá, Barbosa. 42% na nossa enquete para quem vai à sua torcida, hein? 42% para o Santos. Marcos Góes, um abraço, meu amigo Barbosa. Vamos, Macapá. Tá aí, Marcos. Olha o Santos subindo pelo lado direito. Lado direito de defesa do Macapá. Chegou para fazer o corte o Felipe. Lateral para o Santos. Eduardo. Trabalha pelo meio, entrega no Leandro. Domina a bola o jogador da equipe do Santos aqui na linha defensiva. Tem Davi Araguari. Levanta a cabeça, faz o passe na frente. Danilo Lourinho se apresenta na intermediária. Ele tem habilidade, conduz a bola. Toca para o Leandro, o Doc está pedindo, vem conduzindo o Renatinho. Boa bola! Olha o Santos chegando, subiu a bandeira. Não vale mais nada. Está marcado o Sportdense, onde você encontra tudo em materiais esportivos e artigos esportivos na rua Jovino de Noá, bem em frente ao quartel da Polícia Militar. Você tem a loja Sportdense. Olha, o pessoal está em Curuçá nos assistindo. É Curuçá, é escola de futebol, os topetes oficial. Ronaldo Cabral, direto de Curuçá, no Pará, torcendo pelo Fabrício dos Santos. Um abraço carinhoso, obrigado para o povo de Curuçá que está nos assistindo. Faz o seguinte, curte aí a nossa transmissão, né? Deixa o seu like na nossa transmissão, compartilha com seus amigos a nossa transmissão, curta também e inscreva-se no canal Rádio Mais Macapá e clica na notificação, no sininho para ser notificado. Se manda, vai embora de novo para o campo de ataque o time do Santos. Volta o Juninho para fazer o corte, Jonathan. Trabalha a bola pelo lado direito, faz o passe no Felipe, domina a bola, tá pedindo na frente, olha a bola, vai chegar pro Jeremias, tocou de cabeça o Davi, sobrou no Juninho, ele bateu em cima da marcação. Mais uma bola que chegou pro Macapá, o Juninho se precipitou, tinha opção do passe, ele preferiu tentar finalizar. A bola ficou de graça para a zaga do Peixe da Amazônia. Jogo bom, hein, Joelson? Jogo bom. O Macapá está chegando. O Juninho agora teve chance aí. Tentou bater de primeira. Uma bola que foi espirrada ali na cabeça do zagueiro da equipe do Peixe da Amazônia, do João Carlos. Aí ficou facinho o sistema defensivo, mas continua Macapá no ataque. Olha o Jonathan. Abrindo bola pelo lado direito. Vem o Eduardo, chega primeiro. Bate de qualquer maneira de caneta esquerda. A bola sai. Arremesso lateral para a equipe do Esporte Clube Macapá fazer a cobrança. Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. O sucesso vem com muito trabalho. Bola tocada para fora. Remesso lateral assinalado pela assistente Cristiane Mendes. É auxiliar número 2. O Tailan Azevedo é o árbitro central. E o Robson Palheta é o assistente número 1. Meu amigo Ivaí da Silva e Silva. João Pedro está mandando. Vamos, Luiz Felipe. Posse de bola para a equipe do Macapá. Lado direito do campo de defesa. Bola trabalhada. Juninho tenta o passe na frente. Levou bem. Lá pelo lado direito, o Afuá conduziu a bola. Levou a marcação. Tentou o passe para dentro. Chega a zaga do Santos para fazer o corte. Sobrou. Boa bola. Caneta direito. O passe é bom para dentro da área. Pintou. Jogada boa. Afuá tentou por baixo. Chega a zaga. Tá sentindo ali o jogador do Macapá.
o Davi vai tocar a bola para fora, não. Tá rolando o jogo. Bola dominada pelo time do Santos. Vem o Peixe para o campo de ataque. Bola trabalhada com o Luciano. Tá muito longe da área o Luciano, né? Bola do Jonathan. Dominou a bola o jogador do Sport Clube Macapá. Rolou para o meio. Pediu pelo lado esquerdo, o jogador vai se mandando para o campo de ataque, vai para o chão, o árbitro paralisa e marca falta. O Luiz Felipe levou vantagem para cima do primeiro marcador, o jogador do Macapá continua caído lá do outro lado e a falta está marcada aqui do lado esquerdo, não é isso, Joelson? É, lá pelo lado direito está o jogador Afuá, que é o João Vitor. Ele, no primeiro momento, teve ali, né, foi tocado pelo jogador da equipe do Santos, o árbitro deixou seguir o jogo e aqui... Já pelo lado esquerdo aqui, tinha o jogador da camisa 8, Luiz Felipe, que eu acabei de falar para você, que tem se destacado na equipe do Macapá. Ele foi para cima, não tirou a bola para fora para atender o seu companheiro, ia em direção ao gol e foi parado com falta ali pelo defensor da equipe do Santos. Falta com perigo, levando a meta do goleiro da equipe do Santos, o Xandão Barbosa. Se prepara lá para cobrança o jogador da equipe do Sport Clube Macapá. Está ali o Juninho, o capitão da equipe. O Davidson seria o cobrador oficial. O Davidson deve estar assistindo lá no Rio de Janeiro, dizendo, é o Jeremias que vai para a bola, hein? Jeremias vai para a cobrança. É nós do Congós, Jeremias. Garoto do Congós, fez sucesso na copinha, hein? Autorizado Jeremias para a cobrança. Caneta direita para a bola. Partiu Jeremias, bateu para o gol. Bola que foi para fora. Tocou na zaga, foi para fora. Escanteio para o Sport Clube Macapá fazer a cobrança. 22 minutos jogados deste primeiro tempo. 0 para o Santos, 0 para o Macapá. Placar em nome da ABB Macapá, o clube da família amapaense, do comando do meu amigo presidente Maxi da ABB. E da empresa de navegação Ana Beatriz. Se prepara para a cobrança, o Jeremias, é ele que vai para a bola. Vai se posicionando para a cobrança do escanteio, o jogador da equipe do Sport Clube Macapá. Aí que se prepara para o movimento, a cobrança feita, voltou do Jeremias, chamou para a caneta esquerda, tenta o passe para dentro, a marcação do Santos já recupera a posse de bola. Tenta a passagem, vai para o chão, o árbitro para... Contato na frente com o seu companheiro, o jogador que é o Jesus. Já recupera o time do Sport Clube Macapá. O toque feito de forma equivocada pelo Luiz Felipe. É Doc quem domina pelo Peixe. Trabalha atrás com João Carlos. Fez o passe para o Eduardo. Ele girou bonito. Fez o lançamento longo. Bola em profundidade. Vai chegar primeiro o jogador do Macapá. Toca a bola para o lado. Lateral para o Peixe da Amazônia. 24 minutos. Primeiro tempo de jogo. 0 para o Santos, 0 para o Macapá. Luciano Maciel, olha o meu amigo Jair Brito, está em Belém do Pará, ele e o grande, a bola vai chegando, olha o Santos chegou, está na cara do gol, pintou, jogando a bola, bola batida para fora! Linha de fundo, tiro de meta, eu olhava a mensagem aqui no momento que o time do Santos atacava o Doc, teve a bola dominada, invadiu. Só que ele não quis bater de perna direita, bateu de caneta esquerda. Veja, na cobrança do lateral, falhou a zaga do Macapá, o Doc levou, ele vai bater de perna esquerda. Faltou a direita para ele, né? Faltou a direita, finalização para fora. Você já viu na tela, tiro de meta para a equipe do Macapá fazer a cobrança. Ronaldo faz o lançamento no meio. Recupera Doc pelo time do Santos, entrega para o Danilo Lourinho, marcado de perto, ele dribla, gira na contramão, vai para o chão, Jeremias briga pela posse de bola, evitou a saída, não evitou, a bola saiu, arremesso lateral para o Peixe da Amazônia fazer a cobrança. Eu estava dizendo o seguinte, aproveitar para mandar um abraço para o meu amigo Rogério, técnico da equipe feminina do Clube do Remo, Rogério Barreto e o grande Jair Brito, essa dupla excepcional que eu tenho carinho muito grande, torço muito pelo trabalho dos dois aí
no comando do Clube do Remo. Clube do Remo que estreia na Série A2 do Campeonato Brasileiro, na Série B, contra o Fortaleza, dia 13. Boa sorte ao Leão, boa sorte ao meu amigo Rogério e ao meu amigo Jair Brito. Olha o Macapá subindo para o ataque, Jonathan dominou no peito, Davi veio brigar por ela, ganhou a parada Davi, fez o toque na frente, se manda, vai embora o time do Peixe da Amazônia, Danilo está pedindo pelo outro lado, vai chegar nele, domina a bola Danilo Lourinho, marcado de perto, ele pedala, a marcação chegou, está aí a tabela, tentou passe por dentro, chega para fazer o corte a zaga do Macapá, vem para a dividida, ganhou o Felipe, dominou, tem dois, três Felipe, o Felipe dos Santos é o número 2, tem o Felipe do Macapá, que é o número 3, cadê? Tem Luiz Felipe do Macapá, que é o número 8, cadê outro Felipe aqui? São três Felipe, né, no jogo, então não se atrapalhe. Domina a bola Juninho, tentava o passe para trás ali, o Afuá, recupera a posse de bola. O árbitro está marcando a saída de bola para a equipe do Esporte Clube Macapá fazer a cobrança. 26 minutos de jogo. Qual é a imagem do jogo, Joelson? 0-0, Santos e Macapá. Barbosa, 0-0, Santos e Macapá, primeiro tempo. E olha, a torcida do Macapá tem gritado bastante aqui, pertinho de mim aqui, falando do camisa 10, João Vitor Afuá. O camisa 10 não se encontra em um bom momento. Umas 3 ou 4 bolas ele já perdeu ali, dando contra-ataque para a equipe do Santos, e aí vamos ver o que o treinador vai fazer daqui a pouquinho, no intervalo do jogo, se vai mexer ou se vai dar uma reorganizada na equipe. O fato é que a torcida está cobrando, Barbosa. Você está ligado na Rádio Mais Macapá, Oeste Piscina, na 15ª do Marabaixo 3, número 1736, telefone para você fazer o seu pedido, 98417-6791, Oeste Piscina, no Instagram. Cobrança feita, bola em jogo, jogada ensaiada, direto pro gol, tira a zaga, voltou, boa bola, preparou o gatilho, bateu, tirou de novo, vai sobrar, o passe é pro lado direito, vai chegar na bola o Felipe, vai pro lançamento pra área, vai o Luciano pro gol, saiu o goleiro para fazer a defesa. O giro do camisa 9, Luciano. O goleiro Ronaldo foi lá para fazer a intervenção. Está jogando rapidinho. Tenta o passe aqui pelo lado canhoto. Vai sobrar no Jonathan. Ganha a parada o Jonathan. Faz a falta. O árbitro paralisa e marca a falta na tua frente. O Jeremias está sentindo. E o jogador do Santos também, Joelson. Jeremias, nessa subida aí, ele acabou machucando ali. Mas foi um lance normal, né? Com o jogador da camisa 2, que é o Felipe do Santos. Uma subida. Os dois subiram. Acabou machucando ali. O Jeremias já está prestando assistência ali, o árbitro já perguntou se vai precisar de atendimento, ele vai levantar já ali, está tudo tranquilo com o Jeremias, camisa 14 da equipe do Esporte Clube Macapá, sempre nome de Esporte Dense, uma loja completa para você na Jovino de Noar, em frente ao quartel da PM, você tem lá a Esporte Dense, trazendo novidades em materiais esportivos, artigos esportivos para futebol, handebol, basquete, natação e também para balé, lá na Esporte Dense, do meu grande amigo Benedito, que está acompanhando a nossa transmissão, Barbosa. Então você já está convidado para visitar a Esporte Dense, fazer as suas compras, parcelado, atualizado, no débito, no Pix, fique à vontade. Jeremias briga pela posse de bola com Felipe, vai para o chão, jogador do Macapá, recupera a posse de bola, o Peixe da Amazônia, bola chega no goleiro Xandão, 29 da primeira etapa. 0 para o Santos, 0 para o Macapá e o Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. O sucesso vem com o trabalho, meu querido presidente Neto Góes. Olha o lançamento equivocado, sobrou no Jeremias, ele vai, faz o lançamento na frente, tá aí a tabela, subiu bandeira. A decisão tomada pelo Jeremias foi equivocada, né, Gelson? O jogador do Macapá vinha voltando da posição de impedimento. Está correta a marcação lá da senhorita Cristiane Mendes. Corretíssimo, Barbosa, a marcação do impedimento. É isso que falta, um pouquinho de maturidade para os jogadores do Macapá, né? O Jeremias recebeu a bola, tinha espaço para caminhar com ela e ele achou que o Zazi estava em condição, mas o Zazi estava sozinho, sem ninguém. Estava voltando de impedimento, acabou dando no Zazi a bola. E aí,
confirma-se o impedimento marcado. Segue olha o jogo, Barbosa. Santos chegando, bonita jogada por baixo, pintou o corte, contra-ataque, Luiz Felipe domina a bola pelo time do Macapá, fez o lançamento para o Jeremias aqui pelo lado canhoto, ele vai para a dividida, a bola quicou muito, correu demais, se perdeu pela linha de lado, arremesso lateral para a equipe do Santos fazer a cobrança. Olha, Santa Luzia do Pará está nos assistindo, né? A Karina Cristina, Luciano Maciel, Carla Feise, Wendel. Vamos, Luiz Felipe. Pode interagir, mandar sua mensagem. Para quem é a sua torcida, hein? Pode votar na nossa enquete Rádio Mais. Inscreva-se no canal, deixa o joinha. Clica no joinha, beleza? Clica no joinha aí para deixar aquela curtida na nossa transmissão. Polegar para cima para nós, tá? Obrigado, hein? Está parado o jogo, está marcado a falta para o Macapá, cobrança feita. A bola vai invertida da esquerda para a direita, tenta aproveitar, a bola quicou, sobrou, o Eduardo ficou com ela dominada. Entrega no seu companheiro, o jogador que é o Jesus. Pelo corredor canhoto, ele vem conduzindo em alta velocidade, a marcação duplicou para cima dele. Por baixo pintou o corte. Tira de qualquer maneira o jogador da equipe do Macapá, o Afuá, por ali a bola saiu. Lateral bola para a equipe do Santos fazer a cobrança. O goleiro Ronaldo está sentindo ali. Aproveitar que o Ronaldo está caído aí, né, para o atendimento. Você faz uma análise desses 32 minutos do primeiro tempo, Joelson. Quem está melhor, hein? Muito bem, Barbosa. A equipe do Esporte Clube Macapá, até o certo momento, está chegando mais no ataque, tentando fazer um golzinho, mas até agora não saiu nada, né? O Santos chegou duas vezes aí com perigo de gol, não conseguiu concluir. E sempre também a equipe do Macapá nos contra-ataque. Está melhor no jogo a equipe do Macapá até o momento desse primeiro tempo. Sempre em nome de Val Esporte. É, você vai lá no nosso site www.valesporte.net e vai conferir lá a nossa cotação, a melhor do mercado, e sempre pagando em dias os seus bilhetes. E a novidade agora é, você vai jogar acima de R$ 5,00 o seu bilhete, já concorre a uma Moto Biz 125, 0 quilômetro. Assim que começar o Brasileirão, você vai ter aí todos os sorteios da Val Esporte na segunda e na quarta. Você vai estar concorrendo a uma Moto Biz 0 quilômetro, Barbosa. Wesley Gabriel está ligado conosco. Ele colocou uma grana aí, gente. Como é colocar uma grana? Ele fez um jogo, é isso? Então pronto, está torcendo pelo Macapá. Se prepara Danilo Lourinho. Não, Danilo Lourinho está na área. É o Jesus que está por ali. Ele ou o Eduardo? Não dá para identificar de longe? Vai para a cobrança, o Eduardo, em caneta esquerda, o jogador da equipe do Santos. Se prepara para a cobrança, o Eduardo, a bola veio para a área, o goleiro Ronaldo foi, soltou. Bola dominada, recupera, vai para o chão, levou vantagem, bateu para o gol. Tira a zaga de qualquer maneira, o jogador do Macapá está sentindo, a bola cai pelo lado direito. Domina a bola o jogador do Peixe. A marcação dobrou para cima dele, triplicou agora, tenta a passagem Jesus. Vem na dividida, briga pela posse de bola, bateu pelo alto. Tira a zaga de qualquer maneira com Cássio. Arremesso lateral para o Peixe da Amazônia fazer a cobrança. Pressão do Santos. Felipe. Doc. Inverte da direita para a esquerda. Bola para o meio da área. Recupera a bola o time do Macapá. Perdeu a passada. Bola batida. Finalização por baixo. O corte feito é escanteio. O Santos cresceu no jogo, duas, três oportunidades de colocar a bola para dentro, hein, Joelson? Sim, a equipe do Santos tem chegado forte agora, né? Três oportunidades aí claras de gol. Você que está acompanhando aí a nossa transmissão, está vendo que a equipe do Santos está crescendo no jogo, está tendo oportunidade de gol. Mais um escanteio para a equipe do Santos e vem para a área todo o time santista, Barbosa. Se prepara para o movimento da bola, o jogador da equipe do Santos, na cobrança do escanteio, vem bola para dentro da área, Davi Araguari sendo marcado pelo Jonathan, os dois ali da mesma estatura, o Davi e o Jonathan, vem bola para o centro da área do Peixe da Amazônia, pode pintar um bom momento de bola parada, cobrança feita, bola do jogo, saiu Ronaldo para a bandeira defesa, Doc! Armazém Brasil Atacarejo, economia e praticidade perto de você em três endereços em Macapá. Maria da Conceição Nunes da Silva, aguardando o Gesiel entrar para a emoção do time do Macapá. Bom, vamos lá, cadê o Gesiel, hein? Qual é o número da camisa dele? Bernardo, Cauê, Diego, Rian, Maurinho, Tubito. Cadê o Gesiel? Ah, não estou vendo aqui.
Olha a bola em jogo, chega para dominar, um jogador do Macapá saiu jogando errado. Vem para dividir, da posse de bola do Leão. Lançamento feito na frente, partiu atrás dela, o jogador do Macapá, vai lá o Xandão para a bandeira defesa. Está jogando ali o goleirão da equipe do Peixe da Amazônia, 35, já foi para a conta. Primeiro tempo, 0 para o Santos, 0 para o Macapá. Davi está jogando com o Xandão. Entrega de lado, toca para o seu companheiro, o jogador que é o João Carlos. Fez o passe longo, evitou a saída, hein? Jesus, na habilidade pelo lado canhoto, bola em profundidade, o goleiro saiu, subiu a bandeira. Está marcado o impedimento do ataque do Peixe da Amazônia. Se posiciona o capitão Juninho para fazer a cobrança da bola parada para a equipe do Esporte Clube Macapá. Você está ligado? Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Ali o Cássio e o goleiro Ronaldo se posicionando para a cobrança do impedimento. Bola parada. Cobrança em dois lances, braço esquerdo está erguido. Bola longa, bola em profundidade, lançamento feito na frente, Davi tira mais uma. Devolve a bola o André Luiz. Na dividida, Juninho tocou de cabeça também pelo alto, Jeremias veio para a bola, Felipe foi quem tocou. Luciano encontrou o jogador Leandro. Lançamento feito na frente, arranca da meta o goleiro Ronaldo para fazer a defesa. Sai jogando. Lado direito no seu companheiro, jogador que é o Felipe. Fez o passe na frente no ponto futuro, Jonathan tentou girar, foi desarmado. Está marcado a falta para o Leão fazer a cobrança, Joelso Santos. Falta marcada em cima do Jonathan, camisa 23, já descia com velocidade lá pelo lado direito. Já foi marcada a falta pelo senhor Tailan, corretamente. E olha, Barbosa, um detalhe importantíssimo. Eu estou recebendo mensagens aqui no meu WhatsApp do pessoal de Cutias do Araguari, acompanhando a transmissão através da Rádio Mais Macapá. Quero mandar um forte abraço para o meu grande amigo Nego Cutias. Quero dizer que me sinto muito agradecido pela essa grande moral com a audiência que vocês dão aí de Cutias aí. Estão prestigiando o Amapazão através da Rádio Mais Macapá, Barbosa. Se prepara lá para a cobrança, o jogador da equipe do Esporte Clube Macapá partiu a cobrança, a bola veio para a direção da área, o Jonathan tocou de cabeça, vai para a dividida, Xandão vai lá para fazer a defesa. O município de Cutias acompanha por causa do Davi Araguari, né? Zagueiraço do Peixe da Amazônia, filho do Luizão, lá em Cutias do Araguari. Deixa eu abraçar o prefeito de Cutias, professor Manajás. Tenho respeito, um carinho muito grande pelo prefeito, o professor Manajás. Eu digo nos meus comentários aqui que é um homem, um gestor que cumpre seus compromissos, né? Geralmente você, quando negocia com político, você fica com o pé atrás, né? Você pode negociar com o professor Manajás, que não tem como ficar pé atrás. Ele é um cara sério, um homem que cumpre seus compromissos, por isso é um gestor tão querido no município de Cutias. Um abraço, prefeito. Olha a bola dominada pelo time do Santos, tentando a jogada no campo de ataque. Boa bola, entrou na área, olha o Peixe chegando por baixo. Caiu o jogador do Santos. O corte foi feito, a bola em jogo. Bola batida de longe pela linha de fundo, tiro de meta. Joelson, eu ia te perguntar se você viu alguma irregularidade naquele ataque do Santos ali, se de repente poderia ser assinalado um pênalti. Você viu o lance? Eu vi o lance. O árbitro tailandês estava próximo ali, mandou o jogo seguir, disse que está tudo normal, não houve nenhuma irregularidade, e segue o jogo, segue Macapá 0, Santos também 0, pelo Campeonato Amapaense, o Amapazão Sicredi 2024, e sempre nome de Sportdense, uma loja completa para você na Jovino de Noir, bem de frente com o quartel da PM, você encontra tudo em materiais esportivos e também artigos esportivos. Meu grande amigo Benedito está ligadinho na transmissão, forte abraço Barbosa para ele, vamos pro jogo! Aí o Joelso, Jonathan vai para brigar pela posse de bola, vai cair quem? Caiu no Doc, dominou o jogador do Peixe, faz o passe pelo lado canhoto, se manda, vai embora o Santos, Eduardo. Se apresenta Danilo Lourinho, ele trocou, Danilo Lourinho trocou de situação ali com o Jesus, né? O Jesus veio para a direita, Danilo Lourinho foi para a esquerda. Bola pela linha de fundo, tiro de meta, olha o Rodrigo, família Santiago em peso, em Paragominas e Itinga do Pará. Nasa Maciel, para cima Santos.
o Raivaldo, como é, rapaz? Alcântara, vamos, Jesus! Que maravilha! Galera ligada, interagindo conosco, faz assim, você está conosco na live, nós temos 148 pessoas aqui, quase 150. Clica no joinha aí, dá uma curtida na nossa transmissão. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal da Rádio Mais para acompanhar os conteúdos do futebol amapaense. Tira Felipe pelo time do Santos. É brigar pela posse o Juninho. Ou melhor, é o Afuá. Saiu jogando errado. Lançamento feito em profundidade. A bola sobrou ali pelo meio para o Afuá. Dominou a bola. Se manda para o campo de ataque o time do Santos, o Macapá. Bola tocada na frente. Zazi Ataíde. Vai no fundo. Levou vantagem. Olha o Zazi. Invadiu a área. Pintou. Joga na bola por baixo. O corte perfeito do João Carlos. O Zazi deixou para trás o marcador. Invadiu pelo lado direito. Na hora, João Carlos salvou, que seria um bom momento para o time do Macapá. Escanteio. Escanteio para o Esporte Clube Macapá fazer a cobrança. 41 minutos já foi para conta deste primeiro tempo. 0 para o Santos, 0 para o Macapá. Posicionado para cobrança o jogador do Leão. Lançamento feito, vem para a área. O toque do Jonathan sobrou. Felipe bateu! Tá lá! Gol! Vou chegar até o Felipe aqui. Felipe fez o gol, Felipe. Felipe não quer falar agora, Barbosa, Felipe! Mas Felipe foi pra galera. Fez o coração e tudo aqui, ó. Primeiro gol do jogo. Eram jogados 42 minutos do primeiro tempo. Felipe numa sobra de bola de caneta esquerda dentro da área. Sobrou na cobrança do escanteio para o Felipe. Camisa número 3 de caneta esquerda. Botou essa bola para dentro, abrindo o placar no Olímpico Zerão. É isso. O Macapá está na frente. Felipe no cantinho do Xandão, que nada pode fazer. Tá aí o gol na tela, o replay da jogada, a xerox do lance, o detalhe do gol, Joelson, 1 para o Macapá, 0 para o Santos. Jogada de escanteio lá pelo lado direito do Macapá, bola alçada na área, cabeçada para trás, e aí chegou ele, Felipe, camisa número 3, bateu de perna esquerda, ela foi no canto direito de Xandão, sem chance, no pé da trave, foi para o fundo da rede, abrindo a contagem aqui no Olímpico Zerão. Agora no nome de Val Esporte, 1 para a equipe do Esporte Clube Macapá, 0 para o Santos, Barbosa. Felipe marcando o gol dele no campeonato amapaense, Amapazão Sicredi 2024. Vem para a bola o Peixe da Amazônia, tira a zaga do Esporte Clube Macapá. O próprio Felipe, ele está jogando de lateral, na verdade é o Cássio quem tirou essa bola. O Felipe está jogando na lateral direita. O Cauê foi para o banco, o Diego também, o Felipe ganhou a titularidade. Vem para a briga pela posse de bola, o jogador do Macapá ganhou parado, o lançamento é feito. Davi toca de cabeça, vem para a bola, vai sobrar no ataque para o jogador Afuá, ficou no meio do caminho, foi desarmado. Domina Doc, briga pela posse de bola, recebe a falta, o Doc está parado o jogo. 44 minutos, foi para a conta. Primeiro tempo de jogo, 1 para o Santos, ou melhor, 1 para o Macapá, 0 para o Santos. O Santos é o mandante do jogo, por isso está aqui no, tá na contra aqui, né? É Santos e Macapá. Vai o Peixe, buscando a jogada em velocidade, bola longa demais para o camisa número 8, o Leandro. Tiro de meta para Ronaldo fazer a cobrança. ABB Macapá, o clube da família amapaense. Navegação Ana Beatriz, vem aí o novo porto Ana Beatriz em Santana, entrada pela antiga, pelaquela rua da antiga Docas de Santana. É, meu amigo, o trabalho aí da empresa comandada pelo meu amigo Ronaldo. Ô Barbosa. Oi, diga lá. Fala, Joelson, fala. 3 minutos de acréscimos, vai ser levantada a placa agora, que confirmou o árbitro da partida, e agora o quarto árbitro já coloca aí a placa, mostrando 3 minutinhos de acréscimo. E segue o Macapá no campo de ataque, Barbosa. Cobrança feita. André Luiz. Boa bola para o Jonathan. Protegeu.
A marcação chegou, ele toca atrás do André Luiz. Recolheu, vai pro fundo, a marcação veio. Por baixo, pintou o corte. O corte feito pelo Peixe. Olha a bola dominada pelo Luciano. Inverteu da direita para a esquerda, vai chegar no Danilo Lourinho. Domina a bola, o jogador do Santos tenta a ultrapassagem. Deixou para trás o primeiro marcador, tocou na frente pro Luciano. Pintou, jogada boa. Olha o Peixe da Amazônia chegando. Por baixo, pintou o corte, a bola vai para fora. É escanteio, meu caro Joelson, jogador do Macapá, está caído. 3 de acréscimo, vamos até 48, é isso? Barbosa, exatamente. No lance anterior aqui, que o time do Macapá pediu falta, não houve nada. O jogador da camisa 6, o André Luiz, ele tentou dar uma valorizada para ver se o árbitro Tailã entrava na dele, e acabou não marcando falta. E no contra-ataque, caiu ali pelo final, mas a bola já está na linha de escanteio. Pertencente à equipe do Santos, vai o Peixe para o ataque, Barbosa. Olha o lançamento feito, Ronaldo tocou, pina, nossa senhora! O Davi chegou dando um totozinho de cabeça, ele passou, a verdade, deu aquela casquinha na cabeça do Davi, ele passou do tempo. Quase essa bola vai para dentro do gol, a bola saiu, arremesso lateral para o Macapá fazer a cobrança. Eu estava lendo a mensagem aqui, socorro Almeida, Rian Caíque. Estamos esperando o segundo tempo para você arrebentar, meu garoto. Seus avós, Carlos e Socorro, aqui em Água Branca do Cajari. A parada do jogo, uma falta mais dura aí, ô Joelson. Marcou falta em cima do camisa 7 da equipe do Santos, o Jesus. Levou ali a mão ao rosto, mas já está tudo bem com ele, marcou a falta. Falta que vai ser cobrado pelo camisa 8, Leandro Pires, da equipe do Santos. Vai o Peixe para o ataque. Em busca do empate no finalzinho, Barbosa. Leandro Pires vai para a cobrança da falta pelo Peixe. Na intermediária está todo mundo ali no caldeirão, hein? Pode pintar uma jogada ensaiada. O Jesus está na direita, o Leandro vai, caneta esquerda. Cobrança feita, do capricho, bola para o meio, tira a zaga do Macapá. A bola saiu, arremesso lateral, 47 ultrapassados desta primeira etapa. Placar em nome do Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Um para o Macapá, gol de Felipe. 0 para o Santos. Lateral do Felipe. Felipe do Santos vai para a cobrança. Colocou essa bola na área. Tirou a zaga, sobrou. Danilo Lourinho de cabeça. Saiu o goleiro. Ronaldo para fazer a defesa. O Ronaldo segurou mais uma no centro do gol, hein, Joelson? Perfeito. Ronaldo no centro do gol. Fez a defesa tranquilo. Já coloca a bola em jogo, mas o árbitro levanta ali as suas mãos. Já final de partida. Primeiro tempo, Macapá saiu na frente. Eu vou chegar aqui, Barbosa, no jogador da camisa 3, o Felipe, que fez o gol no primeiro tempo até agora. Ele que fez um coração ali, apontou para a torcida. Vou chegar nele aqui, Felipe. Bem-vindo, Rádio Mais Macapá. Você está ao vivo, diretamente para todo o estado do... Vem aí o 4 do 4 Liquidação Shopee. No dia 4 de abril serão 5 milhões de reais em cupons de desconto, cupons de frete grátis para comprar de tudo. Confira condições no app. 4 do 4 Liquidação. Olha na Shopee. Muito ruim, falta de concentração nossa, mas a gente botou o pé no chão e trabalhou mais, porque só com trabalho a gente pode ir para frente. O nosso time entrou muito organizado no jogo, todo mundo se falando. E tá tudo certo. Eu fui agraciado com um gol, mas é tudo fruto de trabalho. Tudo fruto de trabalho. O campo tá ruim pra jogar? Porra, tá ruim pra caramba. No primeiro lance do jogo, eu pisei no buraco e quase torço meu pé. Tá aí, falou o Felipe da equipe do Macapá, que fez o primeiro gol aí nesse primeiro momento. E a equipe do Santos descendo ali pro vestiário, Barbosa. E há aquela informação que os jogadores estão proibidos de dar entrevista. Segundo a diretoria da equipe do Santos. Então, vamos evitar de chegar e tentar se aproximar dos atletas da equipe santista. Por enquanto, aqui pelo campo de jogo, a equipe do Macapá já desceu e a gente vai voltar com você aí no nosso estúdio. Legal, tá aí a participação de Joelson Santos dentro da nossa jornada esportiva. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto, 991-72-1012. Oeste Piscina, na 15ª Avenida do Marabaixo 3, número 1736. Telefone para contato, 984-17-6791. Vamos já fazer o intervalinho. Aqui falamos em nome de Val Esportes, www.valesportes.net. Já pensou? Você aposta,
R$5 e concorre a uma Bis ou o Pix de R$15 mil. E eu estou falando de Val Esportes. Falamos também nome do Armazém Brasil Atacarejo, Navegação Ana Beatriz, ABB Macapá, Supermercado Santa Lúcia e a Mil Filmes. Mas é o seguinte, vamos olhar a garganta, tomar um cafezinho? Voltamos já com o segundo tempo para você. Aqui, intervalo, 1 para o Macapá, 0 para o Santos. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. O novo jeito de comprar já viralizou nas redes. É que o supermercado que você ama e curte, agora cabe na palma da sua mão. App Santa Lúcia. Suas compras do dia a dia sem sair de casa. É fácil de usar, sem taxas de adesão e muitos benefícios. Variedade, praticidade, rapidez, economia. Bacana, hein? App Santa. Baixou? Comprou? Tá na mão! Viagem com conforto e segurança nos navios Ana Beatriz. De Macapá para Belém, segunda, quarta, sexta e sábado. De Belém para Macapá, segunda, quarta, quinta e sábado. Além do conforto da sala climatizada, você tem um restaurante com cardápio variado, lanchonete com aquela música agradável e internet a viagem toda. Navios Ana Beatriz. Trabalhando para garantir sua viagem com conforto, praticidade e segurança. Venha conhecer a ABB Macapá, o maior complexo aquático e esportivo do estado. Com espaço de lazer moderno, a ABB dispõe de uma mega piscina de ondas e da melhor estrutura aquática para a diversão de sua família. Lá você encontra também várias opções para a prática esportiva, além de degustar os melhores pratos e bebidas em nossos restaurantes. Associe-se agora, 96-3261-1669, e venha fazer parte do maior clube do norte do Brasil. Imagine ter 3 minutos para pegar o que quiser no atacarejo. Essa foi a missão dos ganhadores da quinta corrida do Pegou Levou. A dona Maria Celina já chegou pensando no que iria pegar. Eu já pensei nos itens que eu vou pegar. Alimentos. Ela foi no que falou que era importante. Alimentos, itens de higiene, mais alimento. E como hoje é dia de festa, então não pode faltar cervejinha para comemorar. Parabéns, sucesso e até o próximo Pegou Levou. Rádio Mais. Muito bem, estamos de volta no canal Campeão Rádio Mais Macapá. Estamos de volta no nosso intervalo de jogo, valorizando os nossos parceiros que nos acompanham. Deixa eu pegar aqui a rapaziada que está mandando mensagem, né?
Estava cumprimentando o público aqui fora, a rapaziada que vem aqui na cabine com a gente, nos cumprimentar, né? Deixar o seu abraço. Eu quero agradecer o grande carinho, a grande audiência do torcedor que acompanha o trabalho da Rádio Mais Macapá, né? Algum registro aí por baixo, Joelson? Você está batendo papo com o Rodolfo? Tem alguma informação, movimentação no banco do Macapá, movimentação no banco do Santos? Como é que está rolando aí por baixo, Joelson? Pela equipe santista, a equipe do Santos ali, jogadores apenas fazendo um bobinho, a equipe do Macapá também, o que dá para entender que os dois treinadores, por enquanto, aliás, agora que vai descer ali o camisa número 14 da equipe do Santos, já vou pegar para você aqui, o treinador pediu para chamar ele, ele desceu para o vestiário, com certeza já deve dar uma conversada com ele, que é o Jimmy, né? O camisa 14 da equipe do Santos, deve dar uma conversada com ele para que já tenha a primeira mudança na equipe do Peixe da Amazônia. O Jimmy é o jogador que na última partida do Santos entrou e foi abrilhantado com um gol aí, empatando a partida para o Santos. Aí, quem sabe já volta no intervalo do jogo na equipe do Peixe da Amazônia. Barbosa Neto! Legal, tá aí o Joelson fazendo o registro, os jogadores à disposição. Deixa eu perguntar aqui para o Joelson. Daqui a pouquinho eu vou perguntar para ele, para saber como é que está aí a situação. Os atletas, eu vou relacionar, na verdade, quem está no banco de reserva à disposição das duas comissões, os dois treinadores. Val Esporte, www.valesportes.net. Já pensou em apostar no seu time do coração? Pois é, e concorrer a uma BI 125 zero quilômetro ou 15 mil no Pix? Aporte a partir de R$ 5,00 e concorra. Você está ligado no canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Meus amigos, muita mensagem chegando aqui na nossa transmissão. Armazém Brasil, Atacarejo, economia e praticidade perto de você, em 3 endereços em Macapá. Olha, os jogadores à disposição do técnico Carlos Figueira, Miguel Ciruca e Carlos Figueira. O esquerda está assistindo a gente. Olha, tem o 12 Bernardo, 2 Cauê, 4 Diego, Rian, número 11, que é o que o torcedor, os avós do Rian estão assistindo a gente, Rian Kaique, o 13 é o Maurinho, o 15 é o Tubito, o 16 é o Raikson, Raikron, acho que é esse nome, Raikron. Wesley, número 17, o Cássio está com a número 19, o Clebinho com a 20, o Enzo com a 21, o Ângelo com a número 22. Quem mandou aqui? Quem é? Socorro Almeida, parabéns, Felipe, lindo gol, hein? Socorro está parabenizando o Felipe aí. O Fernanda Jansen, vamos, Jesus. Raimundo Rodrigues está acenando para a gente. O Thalisson Oliveira também. Como é que... Não tem como tirar isso aqui? Isso, vai me ler a mensagem. O Thalisson Oliveira está dizendo, os caras não colocam a bola, né? Quem sabe? 7, é isso? Então, vamos lá. Socorro Almeida, bora, Macapá. A galera ligada conosco, mandando mensagem. Bom, eu vou aqui pro time do Santos. Jogadores à disposição do técnico José Domingos Uminga. O Joel estava falando do Jimmy, 14. O Minga tem o Jonathan, goleiro, número 12. Aí ele tem o 5 Atos, 6 Michel, 14 Jimmy, 16 Fabrício, 17 Gabriel, 18 Bala, 19 William, 20 Henrique, 21 Bruno, 22 Patrick e 25 Dija Baiano. São jogadores à disposição. Só está faltando a trilha, meu diretor, que eu... Só para a gente atualizar aqui os nossos amigos que estão ligados, sintonizados no canal da Rádio Mais Macapá. Então, aqui as opções dos dois treinadores para esta partida. Alô, galera que se liga na Rádio Mais. Amanhã tem mais, hein? Amanhã é São Paulo e trem. São Paulo e trem, Juninho. Amanhã... Véspera de feriado, o pessoal já está enforcando tudo, né? Já não tem aula amanhã. Amanhã é com ele, né, Juninho? Amanhã o Juninho quer uma folga, viu, Baqueta? Vai ficar só assistindo.
É isso, exatamente. Galera ligada conosco, acompanhando a transmissão da Rádio Mais de Macapá. Eu acho que já liberou aqui, né? Acho que já liberou. É, jogadores já devem voltar daqui a pouquinho. Oeste Piscina, cadê, rapaz? O pessoal do Oeste Piscina, hein? Tu não viu, não? Nossos amigos da Oeste Piscina, aqui o grande Bruno e a Amanda. A Oeste Piscina, como é que tá a nossa enquete aí, hein? É, para quem vai sua torcida, Santos 53, empate 5, Macapá 42, né? É, tá aí, tá começando a equilibrar. O Santos estava disparado na frente, né, gente? O Peixe estava disparado na frente. Você faz assim, você está assistindo a Rádio Mais? Clica no joinha aí para dar uma curtida na nossa transmissão. Alô, Ivaí da Silva! Ivaí da Silva e Silva. Deixa eu ver aqui o meu WhatsApp rapidinho. O pessoal diz, Barbosa, eu mando mensagem para você no WhatsApp aos meus amigos e eu acabo não lendo porque não tem tempo, né? Mas deixa eu ver aqui quem está. O Aquino Neto, lá do Rio Grande do Norte, está nos assistindo. Grande Aquino. O Edmilson, o grande pastor Edmilson. Como é que ele colocou aqui? Ele está mandando uma mensagem aqui para nós. Benedito. Alô, Bené. Um abraço, professor Benedito Nascimento. Professor Bené, que está ali acompanhando a nossa transmissão, está mandando um bom trabalho para a gente aqui no canal da Rádio Mais Macapá, o esporte que você gosta. A gente faz. O grande Bené! Benedito Nascimento, preparador físico, professor Bené. Quem mais está conosco aqui na Rádio Mais? O Baraquinha, presidente do Rio Norte. O Bena Barbosa está ligado conosco também, né? O Dayan Andrade, meu amigo Dayan, o Bola de Ouro do Rádio Brasileiro. O Raí, Raí lá do Zerão. O Ismael lá em Belém. Galera ligada conosco, eu falei do Instagram do Macapá, você pode acessar o Instagram do Esporte Clube Macapá, viu? Ô Joel, fica à vontade, hein? Quando você quiser pode me chamar e já vai falando aí, fica à vontade. Acompanhe a nossa transmissão do canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Para a galera que se liga no canal Rádio Mais, um grande abraço do Barbosa Neto e de toda a equipe, né? Amanhã o Baqueta, gente. Ô, Barbosa. Oi. Diga, Joelson. Daqui a pouquinho já vou confirmar a mudança da equipe do Santos. Vai deixar as quatro linhas. O camisa número 11, Danilo Lourinho, para a entrada do 14, Jimmy, na equipe do Santos. Daqui a pouquinho já vai levantar a placa e já vai voltar agora no intervalo do jogo, já, Barbosa. Então sai o Danilo, número 11... Para a entrada do número 14, sai o Danilo Lourinho com a número 11. Para a entrada do Jimmy, camisa número 14. Mudança já promovida pelo técnico José Domingos. Aproveitar para abraçar a família do meu amigo Sanderson. O jogador camisa 7 do Macapá. Garoto que nos prestigia sempre, manda mensagem. Quando ele está no jogo, ele manda... A família manda mensagem, quando ele não está jogando, ele está nos assistindo, ele manda mensagem. Sam, camisa 7 do Macapá, que está conosco aí, está no jogo e a família nos assistindo, acompanhando o canal da Rádio Mais. Os atletas estão voltando, o Joelson já está... Barbosa, vai ter três mudanças... O Joelson, as três mudanças e o Minga não fala também, não? Vai ter três mudanças na equipe do Santos. Vai entrar o 14, né, na equipe do Santos, que é o Jimmy. Vai sair o 11, que é o Danilo Lourinho também. Vai entrar daqui a pouco o Dija Baiano, que você falou agora há pouco. Ele que está com a camisa 25. E também vai entrar o Atos, que é a camisa número 5. Vamos ver quem vai deixar as quatro linhas pela equipe do Peixe. Já três mudanças no intervalo de jogo. Professor Minga já tentando uma nova postura de jogo, sabendo da responsabilidade que tem e, claro, da importância do jogo, pois vale classificação, ele que ainda tem bastante jogos a fazer. Já a equipe do Macapá precisa mais do que nunca do resultado. Tá aí, Barbosa, é com você. Muito bem, tá aí o Dija Baiano entrou no lugar do Jesus. Jesus está deixando o campo. O camisa número 5, o Atos, está entrando também.
O Atos está entrando no lugar de quem? Joel, no lugar de quem o Atos entrou, hein? Barbosa, ele entrou no lugar do camisa 15, Renatinho, que deixou as quatro linhas para dar espaço para o camisa 5, Atos, na equipe do Santos. Vai para o jogo, Barbosa. Vamos para o jogo. Rolou a bola, começa o segundo tempo. A saída do Peixe da Amazônia, a bola está rolando para a segunda etapa. Vai pintar na tela aí, pronto. O cronômetro já disparou aqui, diretor. Vamos lá. Ainda está zerado para mim, agora sim. Vamos que vamos. Futebol, Rádio Mais, Macapá. Paulo Silva, alô para o Paulinho, em Belém do Pará, torcedor do Bicola. Olha lá o Santos chegando no campo de ataque, a proteção, saiu o goleiro Ronaldo para fazer a defesa. Primeira chegada do Peixe da Amazônia. Bola no campo de ataque. Ronaldo, goleiro da equipe. Opa, diga lá, Joelson. Uma informação aí para o torcedor, para o telespectador que está nos acompanhando. O camisa 14, Jimmy, que acabou de entrar na equipe do Santos, ele é o jogador que esteve na equipe do Esporte Clube Macapá, foi campeão sub-20 pelo Macapá, jogando muito, fazendo muitos gols, e agora está aí na equipe do Peixe da Amazônia, enfrentando o seu Olha time, a bola lançada para dentro do área, bateu na time anterior, trave. Que estava no passado, Barbosa. A bola bate na trave, desculpa, Joelson, lance de perigo. Boa bola do Afuá, partiu para cima, tentou o passe para dentro, a bola saiu. Escanteio para o Macapá fazer a cobrança. Uma bola que beijou a trave, o lance parecia displicente. Essa bola beijou o travessão, você viu, hein, Joelson? O goleiro do Santos pensou que ela ia para fora, o vento bateu forte, ela beliscou ali a trave. Foi no travessão e saiu ali, bateu no jogador do Santos, foi para escanteio. Agora tem escanteio para a equipe do Esporte Clube Macapá, que vai em busca do segundo gol, Barbosa. Afuá posicionado para fazer a cobrança. Vai para a bola o jogador do Esporte Clube Macapá. Pintou uma jogada ensaiada, ele cobrou, entregou no Jeremias, devolveu no Afuá. Ele chama para a caneta esquerda, vai para o fundo, prepara o lançamento, caprichou no passe. Olha o gol pintando para fora! Teve uma chance de ouro. Joel, se você observou se o assistente marcou o impedimento ou se estava limpo o lance, porque a bola caiu no pé esquerdo do Juninho, ele praticamente embaixo do gol da trave jogou para fora, hein? Lance normal, Barbosa. Tava tudo normal, valia tudo. O Juninho veio de trás e, claro, teve uma chance de ouro. Poderia ter ampliado o marcador aqui no Olímpico Zerão. Jogou para fora, segue agora o Peixe tocando bola no sistema defensivo, Barbosa. Na verdade, não foi o Juninho. O Juninho repetiu o lance aqui. O Juninho estava na parada, mas quem desperdiçou a oportunidade foi outro jogador. Preciso identificar. Você está ligado? 2 minutos e meio, uma grande oportunidade para o Macapá. Foi o André? Foi o André Luiz, né? Foi o André Luiz, camisa meia dúzia. Ele e o Juninho, o André acabou colocando essa bola para fora. Tava na cara do gol, hein? Vai o Peixe para cima com 3 mudanças nesse intervalo. A estreia do Dija Baiano, o Jimmy todo mundo já conhece, e a estreia do Atos. Atos, eu me lembro dos 3 mosquiteiros, é isso? Atos, Portos, Aramis. Se prepara lá para cobrar o seu jogador da equipe do Santos, e vem bola para dentro da área, lançamento no capricho, chegou o Davi, tocou de cabeça! O Davi Araguari, é impressionante o tempo de bola que tem esse jogador, hein? Sempre ele vai certinho na bola, hein, Joelson? Subiu bem o Davi. Estava ali bem marcado pelo sistema defensivo da equipe do Esporte Clube Macapá. Tinha, na verdade, tinha 2 marcadores encostados no Davi, sabendo que ele é um jogador de um potencial muito grande, de boa estatura e sobe muito gol e tem feito os gols no Amapazão de cabeça, Barbosa. Pois é, olha, o Paulinho tá me mandando uma mensagem aqui no chat para mim não esquecer da encomenda dele. Partiu o time do Macapá pelo lado canhoto, olha a bola em velocidade, vai no fundo, prepara o lançamento por baixo, pintou o corte. O Jeremias está muito bem pelo lado esquerdo e está dando trabalho ali o Jeremias, camisa 14 do Macapá, colocando essa bola para fora, a zaga do Santos, e escanteio para o Leão da Avenida Fábio fazer a cobrança. AABB Macapá, o clube da família amapaense. Alô, presidente Maxi, vamos ter repá, hein, na Copa Verde, a Rádio Mais vai lá, hein, ao vivo, direto do Mangueirão.
dia 3 e dia 10, semifinal, olha a cobrança feita no capricho, tira Davi mais uma, sobrou a bola para o time do Macapá, clareou o Sanderson, a bola bateu, voltou, Jeremias tentou bater para o gol, de novo, tira a zaga, a bola do San caiu na perna boa, ele finalizou, explodiu na marcação contrária, a bola foi para fora. Arremesso lateral para o Macapá fazer a cobrança, 5 minutos de jogo na segunda etapa. Cobrança feita para o Jonathan, marcado pelo Davi, protegeu. Ainda ele, vem para a bola o jogador do Santos, tirou, legal, bola do Leandro. Domina a bola o jogador Leandro, faz o lançamento para o Luciano pelo lado direito. Ele vem, driblou o primeiro, conduziu para dentro, fez o passe, está aí a tabela, Luciano em alta velocidade. Chega a marcação, Luciano faz o lançamento, a bola vem, quicou, essa bola não saiu, hein? Bah, já está dominada de novo pelo time do Santos. Atos, está aí a tabela, chega por debaixo a marcação, tira de qualquer maneira Juninho, está valendo a jogada, Juninho vem para ela, afasta a zaga do Macapá de qualquer maneira, sobrou, tirou, vai ficar no time do Santos, olha o Luciano de longe, é pressão do Peixe no jogo, o Macapá se segura, quase o gol de empate, Joelson. O Santos chegou com perigo de gol, inclusive o time gritou aí pedindo pênalti, mas não houve nada, o lance foi normal, tá aqui, deu pra ver, o jogador Juninho chegou só na bola, tirou ali e passa o sufoco e desce o Macapá pro ataque. Olha lá o Davi tirando mais uma, ganhou bem do Jeremias, vem pra bola o Jeremias, o Davi faz o lançamento, recupera a bola o time do Macapá. Alta velocidade pelo meio, bola tocada na frente para o Jonathan, em condição de jogo, invadiu a área, Jonathan preparou, rolou para trás, olha o gol pintando, passa na marcação. A bola chega no Zazi, ele vai para o chão, o árbitro está marcando arremesso lateral para o Peixe da Amazônia, fazer a cobrança, 6 minutos, já foi para a conta. Segundo tempo, 1 para o Macapá, 0 para o Santos. Bola trabalhada na linha defensiva pelo João Carlos, tocou no Davi. Se apresenta Felipe, recebe a bola pelo lado direito, toca no meio para o Doc. Tocando de novo para o Davi Araguari. Vai para o lançamento, bola longa, faz o facão. Sanderson toca de cabeça, tira Sam. Afasta mais uma, a bola saiu. Segundo volante, né? Ele joga com Juninho e com Sam, de cabeça de área. Vai se mandando, olha o contra-ataque, sobrando o Jonathan, ganhou, tentou o passe para o Zazi, vem para a dividida, Davi toca para trás, a bola vai no goleiro, vai chegar o Xandão, faz o toque do Davi Araguari, domina a bola o jogador do Peixe da Amazônia, faz o lançamento, boa bola trabalhada, tentava o passe de primeira, recuperou a bola o time do Macapá, bola longa, vai tentar chegar o Jeremias, não conseguiu, a bola saiu, arremesso lateral para o Peixe da Amazônia, fazer a cobrança. Fala, Joelson! A equipe do Santos, o que parece agora nesse momento, apesar das 3 mudanças feitas pelo seu treinador Minga, o que dá para perceber é que ela está muito desorganizada em campo, não consegue se achar, as bolas não conseguem chegar no ataque e está sofrendo bastante com os contra-ataques da equipe do Macapá. A bola batida chegou no Atos, domina o camisa 5. Leva vantagem o Doc pelo meio, girou, deixou para trás, recebeu a falta, tinha condição. Ele queria vantagem na jogada, o Doc. O árbitro resolveu paralisar, a falta já está cobrada. Tem pressa o Santos, 1 para o Macapá, 0 para o Santos. João Carlos, bola dominada pelo Leandro, fez o lançamento, tira a zaga do Macapá, é Sanderson de novo. A bola do Dija Baiano, domina Atos. Para lá, para cá, ele entrega para o Leandro. Lá do canhoto, corredor esquerdo. Vai se mandando o Peixe da Amazônia por baixo. Chega para fazer o corte de qualquer maneira. O jogador da camisa número 9 do Macapá, que é o Zazi Ataíde. Eduardo vai para a cobrança do lateral. 8 minutos de jogo, é o começo do segundo tempo. A bola vai para o Jonathan. Fica para tocar de cabeça a zaga do Macapá. O jogador do Santos sentiu ali. Olha, sentiu. E tá, vai ser atendido agora. O atleta está no chão. Está se levantando ali. O João Carlos. Barbosa. Oi. Diga lá, Joelson. Jogador do Santos da camisa. Parece que é o camisa 11. É. É o 4, né, não? Só verificar para você rapidinho já aqui. Ele pediu já substituição. Está sentindo muito. Aí é o camisa 4, realmente. O João Carlos.
sentiu ali nessa jogada, vai ter que trocar já a equipe do Santos, já está no aquecimento o camisa número 17 da equipe do Peixe. Vou já pegar o nome dele aqui para você. Já Gabriel. Aí pelo... Gabriel. É, o 17 é o Gabriel, exatamente. Já vai para o campo de jogo sem aquecimento, Barbosa. A bola vai chegar aqui no afuá pelo lado direito, o passe do Jeremias. Tira a zaga. Arremessou lateral para a equipe do Esporte Clube. Oh, o Santos está com um jogador a menos, né? Agora que vai entrar. Agora que vai pintar a alteração. O 17 está entrando. O Gabriel para a saída do número 4. O João Carlos. Bom jogador, João Carlos. Acabou se machucando ali, né? Domina a bola, Cássio. Trabalha do lado contrário, entrega para o seu companheiro André Luiz. Vem conduzindo a bola o André. Faz o lançamento, bota para correr. Bota na velocidade o time do Macapá no campo de ataque. Reposição de bola para o goleiro Xandão. 10 minutos, já foi para a conta. Segundo tempo de jogo, 1 para o Macapá, 0 para o Peixe. O Macapá, 0 Santos. Tira mais uma ali, o Atos fez o passe pelo lado direito. Chega para dominar um jogador da equipe do Santos. É o Jimmy. Começa atrás, entrega no seu companheiro. Driblou bonito na caneta direita o Felipe. Tocou no Jimmy. Troca passes do time do Santos. A bola chega no Davi. Inverte para Eduardo. Domina a bola o jogador da equipe do Peixe da Amazônia. Se manda para o ataque a Mil Filmes. Sua produção com quem entende do assunto. 99172-1012. Oeste Piscina, na 15ª do Marabaixo 3. Número 1736. O telefone da Amanda e do Eduardo. 984-17-6791. @ Oeste Piscina no Instagram. Vai dominando bola Juninho pelo time do Macapá. A bola vai chegar aqui pelo lado direito. Vem dominando o Afuá, conduzindo. Vai para cima da marcação, protege. Levou vantagem para cima do primeiro marcador. Tentava o passe na frente. Chega para fazer o corte o jogador da equipe do Santos. Sobrou pelo lado canhoto, Leonardo. Vem para a jogada. Leonardo não, esse é o Leandro. É irmão do Leonardo. Leandro. Este é Eduardo. Faz o passe, Ziza Baiano. Vai se mandando o time do Santos para o campo de ataque por baixo. Chega para bater o corte o jogador do Macapá. Afasta o perigo Cássio. A bola tocada para fora. Arremesso lateral para o Peixe da Amazônia fazer a cobrança. Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você. Em 3 endereços em Macapá. Júnior Silva. Santos ganha. É, o Anderson Macapá estava... pagando 8 vezes. O pessoal está falando de aposta aqui no canal. A galera está ligada no canal Rádio Mais. Olha lá o Santos subindo para o ataque. A marcação, o árbitro paralisa. Tem falta no jogo. O Atos entrou bem na partida, hein, Joelson? Muito bem na partida, o senhor Tailan. Uma falta cometida pelo jogador da equipe do Esporte Clube Macapá. Ele assinalou aí corretamente. A equipe do Santos começou a ter um pouco mais de volume de jogo. Igualando aí agora no segundo tempo, o jogo está praticamente apaziguado mais no sistema de meio campo do jogo. E aí vamos ver. As melhores marcas de Smart TV tem no Magalu. Com frete grátis e entrega super rápida. Compre no app e na loja. Jogador do Santos partiu a cobrança feita no capricho. Sobrou a bola, olha o toque para o meio da área. Tira a zaga do Macapá. Vai sobrar para o Peixe da Amazônia de novo. Por baixo, Sanderson tira mais uma. Tem ninguém no ataque. Vai ficar de graça ali para o goleiro Xandão. Ele dominou no peito. O Jeremias tem velocidade e foi atrás dele. Domina Doc. Na habilidade é bom jogador esse 10 aí. Lançamento do Doc. Bola em profundidade. Olha a visão de jogo. Dominou para o Leandro. Partiu para cima da marcação. Protege bem Leandro. Para lá e para cá está sozinho. Se atrapalhou o Leandro. Chega para fazer o corte. Afuá vem para a bola. Domina pelo time do Macapá. Toca atrás ali para o Zazi. A bola do Sanderson. Protege o San. Faz o lançamento no ponto futuro. Vai chegar a bola o jogador do Santos. Ele toca atrás para o goleiro. O Jonathan vai para a bola. Está jogando com o Davi Araguari, o goleiro Xandão. O jogo é bom, hein? Ligado na Rádio Mais. O esporte que você gosta, a gente faz. Olha o Santos chegando. Luciano está na área. Leandro dominou. Fez o passe marcado de perto. Chega para fazer o corte o jogador do Macapá, é o Sanderson que está na parada. Sobrou a bola para o Peixe, dominou o ato, chamou para o jogo, limpou para a caneta esquerda, bola batida, marcação, voltou para o Eduardo. Devolveu, bola para o Atos, caneta direita, bateu para o gol, tirou a zaga. Vai passar o Ronaldo, vai atrás dela.
evitou a saída, não conseguiu. O jogador do Macapá está caído no gramado. Tem escanteio, tem jogador caído no campo, meu caro Joelson. Tem jogador no chão, jogador da equipe do Esporte Clube Macapá recebeu ali uma pancada, chute foi forte, bateu ali na parte do estômago do jogador do Macapá e a bola foi para escanteio, que pertence à equipe do Peixe da Amazônia, sempre em nome de Val Esporte, a sua plataforma de jogos online e apostas mais seguro e com a melhor cotação do mercado. É só você clicar em www.valesporte.net e concorra também a uma MotoBiz 0 km, Barbosa. Leandro na cobrança, Ronaldo foi lá em cima, o goleiro soltou, tira a zaga! Que lance, essa bolinha passando, o Ronaldo, goleiro do Macapá, quase joga contra o patrimônio. Tem pressa o Santos, vai para cima o Peixe. Felipe tenta o passe, chega para fazer o corte de qualquer maneira. O Luiz Felipe pelo time do Macapá. Lateral para o Atos fazer a cobrança. Dija Baiano, chega para fazer o corte o autor do gol, Felipe. Tira mais uma, o zagueirão da equipe do Macapá. É lateral, Santos está na pressão, hein? Tem o jogador do Macapá caído no gramado, Santos está na pressão, Jonathan está sentindo. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Teve um pé salvador ali no time do Macapá para tirar aquela bola, quase o gol. Diga lá, Joelson. Agora sai o Jonathan machucado na equipe do Esporte Clube Macapá. Vai ter mudança. Já vai chamar aqui o Enzo Zidane, camisa 21. E também o Rian Kaique, camisa número 11 na equipe do Macapá. Né? Vamos ter aí essas duas mudanças. Mas o detalhe do lance anterior, Barbosa. Olha o gol pintando, tá lá essa bola pintando na área, o toque de cabeça, tá lá! Leandro, camisa número 8, a jogada construída para dentro da área, a jogada boa, o Leandro escorou de cabeça, na primeira não deu, na segunda foi lá, aos 16 minutos do segundo tempo, Leandro coloca o jogo em igualdade no marcador. Eram decorridos 16 desta segunda etapa, o jogo está empatado, o replay do gol, Joelson. Muito bem, Barbosa, a equipe do Macapá vacilou geral ali no sistema defensivo e o Leandro Pires meteu a cabeça na bola, foi para o fundo da rede, empatando aqui no Olímpico Zerão. Agora, em nome de Sportdense, 1 para o Macapá, 1 também para o Peixe da Amazônia. Barbosa, um detalhe importante, que a torcida do Macapá, aqui embaixo no alambrado, criticou o goleiro Ronaldo, né, nos dois lances. No primeiro, que a bola ficou em cima da mão, em cima da cabeça dele, e agora no lance do gol, né? Aí, o goleiro Ronaldo aí tá, como diz a torcida, deixando a desejar. A palavra seria essa, Barbosa. Vamos às alterações do Macapá. Entrou o Rian e o Enzo Zidane. Quem saiu? Saiu Zazi e saiu também João Vitor Afuá, camisa 10. Pois é, mas quem no lugar de quem, Joelson? Só confirma para mim. O Rian entrou no lugar de quem? O Rian Kaique entrou no lugar do Zazi. E o jogador... Só pegar aqui rapidinho. O Zidane entrou no lugar do camisa 10, João Vitor. O Afuá. Não, o Afuá tá no jogo aí. Ele entrou no lugar do Jonathan. O 10 está no jogo, ele entrou no lugar do Jonathan. Eu acho que foi no lugar do Jonathan, é isso? Ah, sim, desculpa. No lugar do Jonathan, saiu machucado no time do Esporte Clube Macapá. O João continua no jogo. Santos tira de cabeça, afasta Felipe. A bola trabalhada na linha defensiva pelo time do Macapá, tentando o passe na frente, chega brigando pela posse de bola. O jogador do Santos tem dois jogadores caídos, o árbitro meteu a mão no bolso, hein? Vai ser assinalado o cartão amarelo para o jogador do Macapá. Eu só preciso ver quem é. Vamos ver se a gente consegue identificar. Ele está ali no chão, né? Está no chão
o atleta do Macapá, e a falta está marcada para o Peixe da Amazônia. Deixa eu ver se eu consigo identificar aqui pela imagem. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Vamos lá, vai ser assinalado o cartão amarelo, estou pronto para marcar aqui. Vamos ver qual é o atleta do Macapá que está ali no chão, está sentindo a coxa esquerda. Será que é o André Luiz? Vamos ver quem é ali. Acho que é o Luiz Felipe. Vai ser premiado com o cartão amarelo, só aguardando. É o camisa meia dúzia, é o André Luiz. Está premiado com o cartão amarelo aos 19 minutos deste segundo tempo. Um para o Santos, um para o Macapá. Olha lá o Santos chegando de novo no campo de ataque. Vai pintar outra mudança. Ele vai mudar de novo ali o técnico do Macapá. Domina a bola aqui pelo lado esquerdo. O Afuá conduz para dentro. Faz o lançamento. Olha a bola tocada. Tocou. O goleiro saiu por baixo. Foi infeliz agora. A bola acabou batendo. Ô, Joelson, a bola tocou no pé direito e atrapalhou a dominada do jogador do Macapá nesse lance, hein? Realmente, Barbosa. A bola foi ali no Rian Kaique, ela acabou batendo na costa dele e acabou perdendo a oportunidade de gol. Vai mexer Macapá novamente. Daqui a pouquinho já passo para você quem sai, quem vai entrar agora na equipe do Esporte Clube Macapá. É o camisa 13, que está aqui se preparando para entrar no jogo. Barbosa. Não saiu a bola. Está aí a alteração efetuada. Vai ser efetuada mais uma mudança no time do Macapá. O camisa 13 é o Marinho. Ele é zagueiro. Será que tem alguém machucado aí? Bola dominada pelo time do Santos. O xerifão da zaga. Davi Araguari. Toca a bola. Barbosa, o 13 é Maurinho, que vai entrar agora no lugar do camisa 18, Juninho, na equipe do Macapá. 13, Maurinho. Ele joga também de volante, né? O 13 no lugar do 18, Juninho, na equipe do Esporte Clube Macapá. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Tânia Silva, bora Santos. Tem gente dizendo que o dinheiro da pensão tá aqui, que beleza. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto. 991-72-1012. Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Secretário Municipal de Esportes Bruno Igreja, prestigiando a Rádio Mais. Olha, a abraçadeira de capitão foi pro Jeremias, hein, o Jereca. Lançamento feito na frente. Recupera a bola o Peixe da Amazônia, Atos. Doc, este é Davi Araguari. Vai para o lançamento, faz o passe em profundidade. Chega para fazer o corte, o jogador do Santos, Luciano, vem, dribla. Perde na sequência, lançamento feito para o Enzo Zidane. Vai lá o Xandão para fazer a defesa, o goleirão do Peixe da Amazônia. 22 minutos, já foi para a conta. Segundo tempo de jogo. Sanderson, tira a bola, chega no Jeremias, ele vai para o chão. O Afuá também cediu. Tem dois jogadores do Macapá. Tá caído na tua frente aí o Afuá. Aconteceu alguma coisa com ele? A dividida com o Leandro, autor do gol, meu caro Joelson. Na verdade, o Leandro Pires com o Afuá foi um choque. Os dois estavam olhando em direção à bola. Acabaram se chocando aí. O Afuá, na queda, pisou ali num buraco. E aí já levou a mão no tornozelo, mas já está tudo bem com ele. Segue o jogo, Barbosa. Lançamento feito para o ataque, tira a zaga do Santos e vai sair Xandão para fazer a defesa. Val Esportes. É só acessar o nosso site www.valesport.net. Já pensou apostar no seu time do coração e concorrer a uma BI 125 zero quilômetro ou 15 mil no Pix? É só apostar a partir de R$5 e concorrer. Falta para o Santos fazer a cobrança. Tem uma catimba ali, o árbitro está tranquilo. Olha o lançamento feito, chegou o Santos. Dominou para dentro, a marcação por baixo. Escanteio, hein? O árbitro está marcando escanteio. Ô, Joelson, como é que você está achando da arbitragem? Eu não tenho de comentarista de arbitragem aqui, eu preciso ouvir você. Barbosa, tudo normal, o jogo está acontecendo normal. Há um questionamento por parte da torcida, mas é natural. O Tailan está com o comando do jogo, segue tudo normal, escanteio para a equipe do Santos. Eu te perguntei isso porque o Rosinaldo Maia disse o seguinte,
É, olha lá, bola dominada pelo Santos, depois eu falo. Vem pra bola o jogador do Peixe. Domina, prepara o gatilho, bate de longe. Que isso? Essa bola passou muito perto, o Doc experimentou na caneta esquerda. A bola foi pro fundo, tiro de meta, tem um jogador do Santos. É porque é o seguinte, o Rosinaldo Maia disse, Barbota, cadê o Ivaí? Eu tô acostumado com a equipe completa. Só que o Ivaí tira plantão, né, amigo? Ele tem que trabalhar, né? Tem que trabalhar na profissão dele. Deixa eu abraçar aqui o Ivaí e o chefe do Ivaí, lá o Danilo, né? Que de vez em quando dá uma moral pra gente assistindo a Rádio Mais. Oh, tá parado o jogo, é tiro de meta pro Esporte Clube Macapá e tem um jogador do Peixe caído, Joelson. Então, Barbosa, o jogador Felipe da equipe do Santos, na hora que o jogador Cássio da equipe do Macapá foi tirar a bola, ele baixou muito a cabeça e acabou tendo choque ali com a parte do joelho do Felipe, na cabeça do jogador Felipe. Na verdade, o Felipe com o Cássio, né, da equipe do Macapá. E aí o Felipe foi atendido, já está aqui pedindo para voltar para o jogo. Tudo normal já com ele. Bola dominada pelo time do Macapá aqui pelo lado direito. Bola trabalhada pelo Jeremias, foi para o chão, sentiu Jeremias. Uma falta em cima dele, o jogador do Macapá vai ali reclamar, pedir um cartão mais forte, o árbitro dá cartão amarelo. Deixa eu marcar aqui para o camisa número 8, 25 do segundo tempo. O Leandro foi amarelado. Ao todo gol, o Jeremias está no chão. Cobrança de falta para o time do Macapá fazer a cobrança. O Santa ali conversando com o árbitro. O Felipe está pedindo para voltar faz um tempão. O Santos está com um a menos, né? Agora sim, foi autorizado. 26 já foi para conta. Jogo bom, hein, galera? Você está ligado na Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Essa cerveja foi embora. Não tem nem água. Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você. Anunciando o placar do jogo. Um para o Santos, um para o Macapá. A Fuá vai para a cobrança da falta pelo time do Leão. O Leão Azul da Avenida Fábio, cobrança feita no primeiro poste, tirou a zaga. Vai sobrar no Cássio. Domina o jogador do Macapá, faz o lançamento no ponto futuro. A bola chegou, quicou, saiu, Xandão. Já não valia mais nada. Está marcado o impedimento no ataque do Esporte Clube Macapá. Você está ligado na Rádio Mais? Olha, Luiz Nascimento. Ele está falando do gramado aqui do Estádio Zerão, Luiz Nascimento. Fazer o quê, né? Nós só temos esse Rui Souza. Jesus já saiu. Já. E quem entrou no lugar do Jesus foi o Djabaiano. Domina a bola o time do Santos, 27 minutos desta segunda etapa, Eduardo. Domina a bola o jogador do Peixe, faz o lançamento para o Djabaiano. Vem para a bola o Djabaiano em condição, ele olha para o outro lado, vê que está indo na parada, dribla na caneta direita, chama o jogo para si, entrega ali para o Atos, faz o toque para o jogador, camisa número 10, o Doc. Chama Davi para o jogo, vai para cima o Santos, dá na pressão o Peixe, domina Jimmy. Na habilidade, faz o toque por dentro. Boa bola para o Atos. Dominou, tentou passar. Olha a marcação do Macapá chegando. Dominou, partiu o lançamento pelo lado direito. A Fuá domina. Está partindo a bola para o Macapá. Lançamento feito no ponto futuro. Vem para fazer o corte Davi Araguari. Xerifão da zaga para tirar mais uma. Domina Doc. Dribla bonito a marcação do contrário. Deixou para trás ali o Marinho. O Maurinho. Camisa número 13. E entrou aí na equipe do Esporte Clube Macapá no lugar do Juninho. A falta já está cobrada. A bola está em jogo. Domina a bola Gabriel. Tem pressa o Santos. Vai mantendo a sua invencibilidade, mas vai ficando com 6 pontos da tabela de classificação. Terceiro empate se persistir esse resultado. Tem muito jogo pela frente. Olha o lançamento feito. Boa bola. Lado direito domina o Peixe. Vai para cima. Deu o drible na vaca. O lançamento é bom para dentro. Era pintou. Tá na cara do gol. Saiu. Bateu para fora. Voltou. Essa bola não saiu. Vai para o lançamento feito para dentro. Toque de cabeça. Uma pressão tremenda do Peixe da Amazônia. Olha o torcedor do Macapá. Agora sentiu a pressão do Peixe, hein, meu caro Joelson. Duas grandes chances desperdiçadas pela equipe do Santos. Uma com o Djabaiano, o camisa 25, e outra com o Luciano Marba,
o camisa 9 da equipe do Peixe, perdeu mais um gol também. E agora, só tiro de meta para a equipe do Esporte Clube Macapá, que segue para o jogo, segue no campo de ataque. Jogo empatado e 1-1, informou Val Esporte. Barbosa. Olha, então, o pessoal está me pedindo um abraço para a Guiana Francesa, um abraço para os nossos amigos na Guiana, lá em Caena, no Suriname, onde tiver o futebol acompanhando a Rádio Mais. Olha, o Everaldo, ei Barbosa, o futebol dos anos 90 era muito melhor do que o de hoje. Hoje em dia, só não tinha essa transmissão da Rádio Mais. Que beleza. Obrigado, Everaldo, pelo carinho aí. Obrigado pela audiência. 29, foi pra conta. 29 no segundo tempo. O jogo tá empatado. Um para o Santos, um para o Macapá. Em breve será inaugurado o novo Porto Ana Beatriz em Santana. As margens do Garapé da Fortaleza, acesso pela rua ao lado da antiga Docas de Santana. O novo Porto Ana Beatriz em Santana. E vem aí a nova Ferrobolt, hein? Ana Beatriz, nono, capacidade para 1.600 passageiros. Olha o Afuá. Vai chegando o Macapá pelo lado direito. A proteção, a bola vai sair. Lateral bola para a equipe do Santos fazer a cobrança. Rádio Barbosa. Opa, diga lá, Joelson. Diga lá, Joelson. Troca, troca. Troca, troca. Vai entrar o jogador Wesley, camisa 17. Vai entrar no lugar do camisa número 8, que está saindo agora, que é o jogador Luiz Felipe, que saiu machucado. E vai entrar também o camisa número 20, Clebinho. É? Vamos ver aí quem... E agora Joelson, acaba se completando. Joelson, quem entrou aí? O 17 Wesley, ele entrou no lugar de quem? Do 8, é isso? É, o 17 Wesley entrou no lugar do camisa 8, Luiz Felipe. Aí, as duas mudanças seriam juntas. O árbitro deixou o jogo seguir, mas aí rapidamente foi paralisado o jogo. Volta a bola para lá e vai sair agora o João Afuá, João Vitor Afuá, e vai entrar o Clebinho, camisa número 20 na equipe do Esporte Clube Macapá, Barbosa. Tá saindo o Afuá, camisa número 10. Entrando o Clebinho, camisa número 20. O Santos ainda tem uma mudança para fazer. Olha o Leandro, fez o lançamento para dentro da área. Felipe chega para fazer o corte. A bola vai chegar aqui no jogador, que é o Jeremias. Tenta passar, Clebinho vai para o chão. Recebe a falta. O árbitro diz que não, não houve nada. Eduardo faz o toque pelo meio. Djamaiano tocou no Doc. Chamou para a caneta direita, chamou para a caneta esquerda. Vai bater de longe, faz o passe. Boa bola, ei! Deixou escapulir o Leandro. A última mudança no Santos. Vai trocar o Peixe da Amazônia. Última alteração. Fala, Joelson. Vai entrar o camisa 20, Henrique. Na equipe do Santos vai sair Luciano. Camisa número 9, que vai passar a braçadeira de capitão aí para o Eduardo. Camisa número 13 da equipe do Peixe da Amazônia. É o técnico Minga, o professor Minga, apostando todas as suas fichas para tentar virar o jogo, Barbosa. O Henrique, camisa número 20, está entrando. É a quinta alteração, são 5 para cada lado agora. A bola dominada pelo time do Santos. Clebinho vem na marcação, protege o jogador, que é o Doc. Leva para lá, para cá, faz o toque na frente. Vai chegar Maurinho para dividir o lançamento para o Dija Baiano. Está na área o camisa número 20, o Henrique. Chegou o Dija, dominou bonito, fez o passe para dentro, toca atrás. Está aí a tabela feita, recupera a posse de bola o time do Macapá. A bola do Jeremias escapuliu, saiu o arremesso lateral para o Peixe da Amazônia fazer a cobrança. Você está ligado conosco? Temos quase 300 aparelhos conectados. Faz uma pré para a gente. Clica no joinha e curte a nossa transmissão, gente. Bora curtir. Bora curtir, se inscreva no canal. Compartilhe a Rádio Mais Macapá para todo mundo que se liga. Para você que está nos acompanhando, que ainda não se inscreveu, se inscreva no canal. Dá essa moral aí para a Rádio Mais. Clica na notificação para ser notificado, clica no joinha. Olha o Santos subindo para o ataque, tira mais uma, a zaga, bola sobra no Jimmy. Ele limpa, caneta direita, tentando a ultrapassagem, levou vantagem. Olha o Jimmy, por baixo chega para fazer o corte. Clebinho vem com a bola pelo time do Macapá. Gira na contramão, deixa atrás para o Sanderson. Ele faz o lançamento, ficou de graça. Doc domina pelo Peixe da Amazônia. Já entrega na frente para o seu companheiro jogador, que é o Leandro. Tá aí a tabela, Leandro vai no fundo, por baixo chegou a marcação, lançamento é bom para dentro da área, dominou, puxou, tentou bater pro gol, bateu cruzado, a bola passa.
se perde pela linha de fundo, tiro de meta. Jogo muito bom, hein, Joelson? Você sabe que já foram para conta 34 minutos da segunda etapa. 34 minutos, segunda etapa jogado, Barbosa, jogo muito movimentado. A equipe do Esporte Clube Macapá agora com uma linha de três aqui no campo ofensivo. Clebinho aqui pela direita, Enzo Zidane pela esquerda e centralizado o Rian Kaique, né? É apostando todas as suas forças e as suas fichas para tentar aí um golzinho para sair com a vitória, Barbosa. ABB Macapá, o clube da família mapaense. Domina Clebinho, lançamento feito na frente para o Enzo Zidane. Vai lá, Xandão, para fazer a defesa. Você tá ligado, Rádio Mais, o esporte que você gosta. A gente faz eu abraçar aqui o meu querido presidente, o presidente Max da ABB Macapá. Domina Atos. Vai com a bola, por baixo chega para fazer o corte, o jogador do Macapá limpo, disse o árbitro. Ele tenta a jogada em profundidade, foi desarmado. Rian Kaique domina a bola, toca no Clebinho, Clebinho conduz a bola por dentro, faz o lançamento no ponto futuro. De novo, chega para fazer a defesa, Xandão. Tem um jogador do Santos ali sentindo, hein? O árbitro manda seguir o jogo. Vem, Felipe. Domina a bola o jogador do Peixe da Amazônia no campo de ataque. 35 já foi para conta, 35 do segundo tempo. Está parado o jogo agora. O árbitro está marcando a irregularidade e posse para o Peixe da Amazônia. Bruno Soares. Bora, Santos! Supermercado Santa Lúcia. Presente no seu jeito de viver. Acompanhe a Rádio Mais de Macapá no nosso canal no YouTube. Acesse o Instagram da Rádio Mais de Macapá, hein? @ Rádio Mais de Macapá. Tem muito conteúdo lá para você. Aproveita para seguir. Curta a nossa fanpage, a nossa página no Facebook. Inscreva-se no canal. Olha, falta para o Peixe da Amazônia fazer a cobrança. Cobrança feita no capricho, tira a zaga do Macapá. Afasta o perigo. A bola do Maurinho. Boa bola. O Santos chegou com Atos de novo. Caprichou no lançamento. O toque de cabeça para dentro da área. Vai sobrar essa bola. Vai tirar. A bola chega de novo. Recupera Atos. Esse aí é o Dija Baiano. Tenta bater, a marcação está chegando, a bola vai sair, arremesso lateral para o Peixe fazer a cobrança. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto. 99172-1012. O Dimi está deixando ali para o Eduardo fazer a cobrança. O especialista vai jogar na área o Eduardo, hein? Ameaça fazer o lançamento para dentro da área, o Eduardo caprichou no lançamento, vai lá para fazer o corte. A bola se perde pela linha de fundo. Escanteio para o Peixe fazer a cobrança. Oeste Piscina, na 15ª do Mar Abaixo 3, 17:36. Telefone 984176791. Oeste Piscina no Instagram. Abraçando meu amigo querido Bruno Igreja, secretário municipal de esportes. Conosco. Preparado lá para fazer a cobrança, o Leandro. Partiu na caneta esquerda, cobrança feita no capricho, no segundo poste, a bola para o meio da área, girou, tentou bater, chega a zaga do Macapá. A bola volta, é pressão do Santos, hein? Bola aberta para o Leandro, lá do canhoto, marcado, ele tenta driblar para dentro, foi desarmado, Clebinho ficou com a sobra, ganhou o contra-ataque do Macapá em alta velocidade, Clebinho vem com ela. Enzo Zidane está pedindo, Clebinho vem com ela, faz o passe na frente, subiu a bandeira. Está marcado o impedimento. O contra-ataque pode ser fatal. Faltou tranquilidade aí, hein, Joelson? O Clebinho tinha a possibilidade real de colocar a bola lá no Rian Kaique, lá pelo outro lado. Infelizmente, segurou muito a bola. Esperou entrar em condição de impedimento. E aí, quando deu a bola, já estava impedido. Não tinha mais nada o que fazer, a não ser auxiliar, levantar o seu instrumento de trabalho e... marcou aí o impedimento corretamente, Barbosa. Lateral para o Santos fazer a cobrança. 38 já foi para conta, galera. O tempo voa quando o jogo é bom. 38 desta segunda etapa. Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. Olha a cobrança de novo dentro da área do Macapá. O Peixe está chegando. A bola vai sobrar. Dominou no peito. Preparou de Jamaiano. Bola batida para o gol. Ronaldo vai para fazer a defesa. O goleirão do Macapá. Chegou chegando o Peixe da Amazônia, hein, Joelson? Chegou e agora cartão amarelo ali para o jogador da camisa número 2 da equipe do Santos, o Felipe. Em um lance sem bola, ele estava segurando o jogador Enzo Zidane. Aliás, o jogador
Ian Kaique acabou cometendo ali uma falta, o árbitro já marcou e também colocou ali o cartão amarelo para o camisa 2 da equipe do Peixe da Amazônia, Barbosa. Camisa 2 do Santos assinalado, o cartão está aqui anotado para o Ivaí da Silva e Silva. Alô, Ivaí, um abraço para você. Bate na bola o jogador do Macapá, buscando o ataque. Chega Davi escorando de cabeça, a bola volta para o meio. Vai chegar essa bola. A bola tocada pelo centro do campo. Hein, chega primeiro na bola o Enzo Zidane e tenta aproveitar a jogada. O toque feito na frente para o Dija Baiano. Ele dribla na contramão, tenta o passe no ponto futuro. Recupera a bola o jogador da equipe do Macapá, faz o passe. Bola em velocidade! Vai ser expulso. Vai ser expulso o jogador do Santos. Barbosa, vai expulsar agora o Felipe. É, exatamente, eu vi aí. E o Felipe entendeu o lance, que quando ele deu a falta, ele já se levantou e veio andando para cá, não é isso, Elcio? Exatamente. O jogo seguiu, no mesmo lance que a bola voltou, ele acabou cometendo a falta, recebeu o segundo cartão amarelo, foi expulso o Felipe, camisa 2 da equipe do Peixe da Amazônia. Um detalhe importante, Barbosa, também, que o jogo seguiu e o árbitro não parou o lance enquanto o jogador da equipe do Santos estava no chão, já que a equipe santista estava com a posse de bola. Poderia ter parado o lance, mas acabou deixando seguir. E no lance anterior, roubou a bola o Macapá e já seguia para o contra-ataque. Aí, está na tela a imagem para você. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Uma treta ali, né? Mas eu estou olhando para o jogo, eu não vi o lance aqui embaixo. Olha a cobrança da falta, Brasil do Macapá, bola na área, vai lá em cima, o Xandão para fazer a defesa. Sai jogando rapidinho pelo lado canhoto com o Eduardo, ele faz o passe na frente e se equivocou na jogada. Maurinho domina pelo time do Macapá, entrega pelo lado esquerdo para o Enzo Zidane. Olha a bola dominada pelo time do Leão, partiu Jeremias, chamou para a caneta direita, fez o lançamento equivocado. Vai tentar chegar por ali, o Clebinho não conseguiu, a bola saiu. 40 minutos já foi para conta. Ô Barbosa. Opa. Diga lá, Joelson Santos. Falava-se do gramado, do campo de jogo do Zerão. E agora foi nítido nesse lance. A bola que o Jeremias pegou, aliás, lá pelo lado esquerdo, cortou para o meio, entrou na grande área. Quando ele foi finalizar, Barbosa, ela deu num buraco. Daqui eu consegui ver e acabou atrapalhando a finalização do Jeremias. E aí mostra o quanto tá ruim o gramado do nosso estádio Zerão. Barbosa. Olha a bola dominada pelo time do Zé. É verdade. Clebinho tenta aproveitar a jogada. A marcação chegou. O árbitro está marcando a falta para o Peixe da Amazônia fazer a cobrança. Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você. Em 3 endereços em Macapá. Bate na bola o Doc. Está jogando atrás ali com o Davi Araguari. 42 minutos, estamos chegando. Vamos ver o acréscimo aí, né? Eu não tenho o Ivaí para me auxiliar. Vamos que vamos. Olha o Jeremias dominando a bola pelo time do Macapá. Conduziu para dentro o Jereca. Levou vantagem, tentou passar por baixo. Chegou, pintou o corte. Recupera a bola o time do Macapá. Clebinho dominou. Jeremias está no chão. Pediu na frente a bola dominada pelo Rian Kaique. Vai no fundo, caiu. É pênalti, não. O árbitro disse que não. Vai dar cartão para o jogador. O que é que ele está marcando? Cartão para quem? Para o Luciano? Será que ele deu pênalti? Não, ele deu pênalti. Ele marcou pênalti. Deu cartão para o jogador do Santos. Vamos ver o lance, né? Eu não entendi agora. Não é pro, a falta foi do 17, o Gabriel. Não, o lance foi dentro da área. O lance foi dentro da área. O lance foi pênalti, ele marcou o pênalti, está marcado o pênalti para o time do Macapá. Deu amarelo para o jogador. Ô Joelson, tira a dúvida, ele deu amarelo para o jogador do Santos e marcou o pênalti, é isso? Exatamente, Barbosa. Para o camisa número 20 da equipe do Santos, o zagueiro Henrique, ele pênalti claríssimo, empurrou na costa do jogador da equipe do Sport Clube Macapá e aí o árbitro, o Tailan, corretamente assinalou a penalidade, Barbosa. Vai a chance de gol da equipe do Macapá. Vamos ver se vai virar o jogo agora. E já vamos para... Daqui a pouquinho vai subir a placa. Já informou aqui o nosso quarto árbitro. 5 minutos de acréscimo. Foi o 17 ou foi o 20? Eu queria saber se foi para o Henrique ou se foi para o Gabriel o cartão, o Joelson. Foi pro... confirma para mim. Número 20, Henrique. 44 minutos. Vamos chegar agora para o segundo tempo. A cobrança do pênalti.
O árbitro está marcando ali, dando, ele está sinalando, hein? Ele tá, será que ele está mudando ali o... Barbosa. O, ah, diga, Joelson, diga. Complementa o árbitro, mais um minutinho, 6 minutos de acréscimo. Quem vai cobrar o pênalti, Joelson? Vai para a bola o camisa 7, Sanderson, da equipe do Macapá. Sanderson posicionado para fazer a cobrança do pênalti para o time do Esporte Clube Macapá, 44 minutos e meio. Ele e o Xandão. Concentrado o Sanderson na caneta direita, o Rian Caíque está sendo atendido ali fora. Autorizado, partiu o Sanderson, bateu! Tá lá! Aos 44 minutos do segundo tempo, cobrando o pênalti, o goleiro Xandão ainda foi nela, o Xandão ainda tocou nela, a bola foi morrer no fundo da rede. Aos 44 do segundo tempo, o Macapá bota na frente agora, saiu o goleiro Ronaldo para fazer a defesa, 2 para o Macapá, 1 para o Santos, o goleiro Xandão ainda foi na bola, hein, Joelson? Batida no meio do gol, pênalti de segurança, bateu forte o Sanderson. O goleiro Xandão caiu, passou da bola e ela acabou entrando, né? Aí, a equipe do Macapá tem 2 e a equipe do Santos tem 1, sempre em nome de Val Esporte, a melhor cotação do mercado. E, claro, você quer apostar, quer fazer uma fezinha? É você acessar o site da Val Esporte, www.valesporte.net. Barbosa! Domina a bola o time do Macapá, Sanderson. Trabalha, ao todo gol. Olha o Rian Caíque, tá no jogo, aqui pelo lado direito. Partiu, a marcação veio por baixo. Levou vantagem de novo o time do Macapá. Aqui a bola do alto, já tá parado o jogo, hein? Tá parado o jogo. Ô Joelson, eu tô vendo na imagem, tem 2 jogadores do Macapá caídos, eu tô vendo na imagem, o lance do pênalti foi do 17. Só confirma pra mim com o quarto árbitro. Vai no Yuleno, pergunta pra ele pra quem foi o cartão no pênalti. Se foi para o 17 o Gabriel, ou se foi para o 20 o Henrique, o jogo está parado, a falta para o Macapá. Falta para o Macapá, Barbosa. É, o cartão foi para o número 20, que fez o pênalti. Foi correto, ele fez a penalidade e em seguida o árbitro Tailã levantou o cartão amarelo e apresentou ao jogador do Santos. Daqui a pouquinho eu vou já checar para você 100% essa informação, mas o que eu vi daqui foi para o número 20, Barbosa. Tá saindo ali o jogador da equipe do Macapá. Tem falta para o Leão fazer a cobrança. 47 já foi para conta. Ele deu 6. Ô, Joelson, qual foi o tempo de acréscimo aí? Qual foi o tempo de acréscimo? 6. É, ele deu 6 minutos de acréscimo. Não sei se vai acrescentar mais algum minutinho, mas até o momento, somente 6 minutos, Barbosa. Aí a imagem de novo do pênalti cobrado pelo Sanderson. Chamou responsabilidade o garoto, camisa 7. Bola, o goleiro ainda tocou na bola, hein? Ela acabou entrando. Falta para o time do Macapá. Clebinho aqui pela direita. Domina a bola. A marcação está chegando. Clebinho leva. Vai no fundo, tentou driblar, levou vantagem. Boa, a bola do Clebinho. Caprichou no passe, tirou a zaga. Sobrou, bola batida para o gol. Pintou, jogada boa. Aí tira a zaga do Santos. Lançamento feito na frente. Chega escorando na bola. Felipe toca. Vai sobrar aqui pelo meio. Rian Caíque. Domina, vai pro chão, o árbitro disse que não houve nada, levou vantagem o Santos, bola dominada, vai se mandando pro campo de ataque, Dija Baiano toca pelo meio, Clebinho chega na marcação, a bola vai chegar pro time do Peixe, Clebinho vem pra dividida, caiu ali no jogador da equipe do Macapá, o árbitro paralisa e vai expulsar o Atos. Ô Joelson, foi na tua frente aí, Joelson, o lance do Atos, foi na tua frente aí. Barbosa, expulso camisa número 5 da equipe do Santos, corretamente, o jogador, cartão ele pulou de 2 pés no lance, que é o Atos, e aí expulsou corretamente aí o Atos, camisa 5 da equipe do Santos. Agora o clima fecha aqui, os jogadores da equipe do Santos levantam do banco de reserva, e aí fica aquele bate-boca, aquele tumulto, vamos ver aí quem mais vai ser premiado com o cartão.
ao certo é que já estamos no término do jogo e não há necessidade para tanta confusão. O Jeremias foi quem dividiu. Olha, o Clebinho veio para a bola, o Atos veio, o Jeremias vai chegar, olha aí, o lance é esse. E o árbitro, quando eu vi o árbitro meter a mão no bolso de trás, eu digo, vai expulsar. Está deixando o campo o Atos, o Santos está com 2 a menos agora. 48 minutos já ultrapassados do segundo tempo. 2 para o Macapá, 1 para o Santos. Amapazão Sicredi 2024. Realização, Federação Amapaense de Futebol. O sucesso vem com muito trabalho, meu querido presidente Neto Góes. Presidente Roberto, está nos assistindo, hein? Se prepara para a cobrança, Cássio, jogador da equipe do Macapá. O árbitro da partida está checando alguma coisa. Ele vai dar cartão para alguém. Ô, Joel, fica atento. Olha para o árbitro, ele vai apontar um cartão para alguém aqui no banco. Veja aí. É, ele está chamando agora ali o jogador da equipe do Santos. Vamos ver se vai dar o cartão. Aí, aguardando. Né? O Emerson Gemar. É me parece que é para o... Ou é para o Armando. Porque ele apontou para o banco, mas quem levantou foi o Armando, né? É para alguém ali. Foi para o Armando. Armando recebeu o cartão amarelo aqui no banco de reserva da equipe do Santos, que faz parte da comissão técnica do Santos. Se prepara para a cobrança, o jogador da equipe do Macapá, o lançamento feito, buscando o ataque pelo lado canhoto. Toca na bola o jogador do Peixe da Amazônia. Domina a bola o time do Macapá, tenta a ultrapassagem, foi desarmado, a marcação chegou. Lançamento feito, bola em profundidade para o Jimmy. A proteção, a bola vai se perder pela linha de lado. Arremesso lateral para o Macapá fazer a cobrança. Barbosa. Mais três minutos, acréscimo agora, viu? Então nós já batemos os 6 aqui. Ficou parado o jogo o tempo, né? Ele deu mais 3, vamos até 54. Também a bola, o jogador do Macapá tenta o lançamento. A bola escapuliu, saiu, arremesso lateral para a equipe do Santos fazer a cobrança. ABB Macapá, o clube da família amapaense. Olha o contra-ataque do Macapá, bola em velocidade. Saiu o goleiro, veio para a dividida. Sobrou a bola, olha o gol do Macapá. Pintou o terceiro, bateu, tá lá! Jeremias, aos 51 minutos do segundo tempo, 51 minutos da segunda etapa, Jeremias, ele tem estrela, o garoto veio para a bola na dividida, o lançamento feito ali pelo lado canhoto, bateu cabeça, ele não desistiu do lance, bateu a cabeça, a zaga do Santos. A bola para o fundo da rede. É o terceiro gol do Macapá no jogo. O replay da jogada. A xerox do lance e o detalhe do gol, meu caro Joelson Santos. Que vacilo do sistema defensivo da equipe do Peixe, Barbosa. O Jereca, como é conhecido, não tem nada a ver com a história. Velocista, habilidoso, deu um toque sutil. Tirou do goleiro e tirou do zagueiro e foi para a cara do gol sozinho. Marcando o terceiro da equipe do Esporte Clube Macapá. Agora no placar da Sportdense, 3 para a equipe do Esporte Clube Macapá. O Santos tem 1, Barbosa. Você tá ligado no canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta. A gente faz. Vem para a bola o Santos com 2 a menos. A marcação está chegando, o Peixe tenta o passe, a bola está no chão. O árbitro paralisa para marcar falta para a equipe do Santos fazer a cobrança. 53 minutos ultrapassados. 1 minuto para terminar o jogo, segundo o árbitro da partida. O Santos vai colocar essa bola na área. 3 para o Macapá, 1 para o Santos. Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. A cobrança feita de novo no capricho, subiu a zaga para fazer o corte, sobra essa bola para o time do Santos, apita o árbitro, aponta para o centro do campo, finaliza a partida, 3 para o Macapá, 1 para o Santos, caiu a invencibilidade do Peixe da Amazônia.
no seu quarto compromisso. Macapá vai a 6 pontos. Joelson, reportagem livre para bater o papo aí no gramado. Tem Jeremias que fez gol, tem o Sanderson que fez gol. Fica à vontade aí do lado do Macapá.